E aí, pessoal, bom dia, bom dia. E aí, já troquei os slides? É, o teste, eu também preferia ver o tá na sala de aula, viu? É muito. Interação é melhor, né? Mas, enfim. Pelo menos assim, várias pessoas podem ver, assim, assistir, né? Mas é diferente, sem dúvida. No quiero estar de nuevo para ver Ricardo ahí escribiendo en los slides. Deixa eu tentar riscar de vermelho, já que agora é preto, né? Ah, acho que tá funcionando, hein? Aí, ó. Hoje vai, hein? Funcionando. É. Valeu aí, viu? Só pude porque é online, né? Mas representa. É, pois é. Tem essa questão, né? Sempre meio que um compromisso, meio complicado isso, né? Acho que também dá para fazer, assim, né? Agora que a gente aprendeu esse esquema do online, né? De repente dá para fazer os dois, né? No futuro, assim, sem pandemia, né? De repente. Então, ter o pessoal lá e ser transmitido ao vivo também, né? Agora que a gente já tem o know-how de como fazer isso aí. De repente rola. Fernando, Oba. você rabiscou, eu não consegui ver. Não viu, não? Eu rabisquei e eu Sim. vi aqui na minha. Ah, eu vi na minha tela, achei que. Aí, tá sim. Aí, ó. Tá vendo? Estou cega. Rafael, você conseguiu ver? Alguém tá conseguindo ver meu risco vermelho aí, gente? Eu também não vejo. Ih, olha lá. Deixa eu limpar aqui. Eu Mas fiquei feio. você. Ó, vou riscar vermelho, hein? Vou riscar com a caneta grossa pra. Não, mira, eles não estão conseguindo ver. Ih, agora nem eu tô. Peraí. Ó. Aí, ó.
Vocês não estão vendo, não? Porque está aparecendo na minha outra tela. Não. Não. O pessoal está falando aqui que não. Que estranho. O mais doido é que eu Você vejo na pode minha tela. avançar outros likes, esteja mais claro, sei lá, não sei. É, mas, enfim, eu estou ficando vermelho e eu estou vendo, né? Isso que é mais doido. Mas, enfim, vamos começar, né? Já são 10 e 1, e aí, na hora que eu for precisar, aí a gente faz o teste, assim, já que, né? Ok. Bom dia a todos. Ah, se eu faço o compartilhamento de janela única, não funciona. Mas estava funcionando, cara. É que funcionou agora. Isso que é meio doido. Enfim. Eu fiz compartilhamento de tela única mesmo. Mas não será que você está compartilhando, não está compartilhando a tablet? Não, eu estou compartilhando a outra, na verdade. Mas estava funcionando. A gente fez o teste agora. É, eu vi isso, que não Quando entra um monte de gente, começa. Será que quando começa a gravar eu já não posso mais fazer isso? Será? Sei lá. Enfim, vamos lá, né? Porque senão, agora a gente descobriu que a tela, a sala fecha 5 minutos depois do meio-dia. Então vamos começar? Bom dia aí, pessoal. Fico feliz aí que, bom, pelo menos uma fração considerável voltou. A primeira aula eu reconheço que é um pouco dura, né? Especialmente para quem nunca fez mecânica quântica, mas enfim, como eu falei, espero que, né, todo mundo pegue, leve alguma coisa, né? Eu certamente estou aprendendo muito, né? Entendo que preparar e, enfim, com as perguntas e discussões. Então, espero que cada um leve aí alguma coisa interessante, né? Valeu aí. Bom, o esquema das perguntas a gente vai continuar do mesmo jeito, tá? Então, vão escrevendo e aí de tempos em tempos eu paro e, né, a gente aí pode levantar a mão e a Grécia habilita aí também, entendeu? Vamos fazendo do mesmo jeito, que acho que funcionou pelo menos razoavelmente, né? Então vamos lá. Bom, aqui é a estrutura do curso de novo, né? Ontem a gente viu, enfim, a gente viu aí a opinião de várias pessoas, né? Por que estão interessados, interessadas, né? No curso, né? Eu dei aqui a minha opinião, de certa forma, né? E também fizemos uma introdução assim, né, tratamento de choque da mecânica quântica de livro-texto, né? Foi um review assim duro, né, dos postulados e já fazendo uma generalização, né? Então hoje a gente vai começar a discutir o estado quântico e falar também sobre emaranhamento. Ah, me escrevam aí também se vocês estão encontrando as notas e os slides, por favor. Né, porque eu conferi que estava tudo lá. E se receberam também o e-mail, que tinha inclusive uma referência, alguém que tinha perguntado sobre o experimento do LIGO. Porque eu não recebo essas coisas. Assim, eu que mandei o e-mail, então eu não recebo, então eu não sei se o e-mail foi ou não foi. Deixa eu ver aqui no chat que. Aí, receberam o e-mail, maravilha. Tanto e-mail quanto as notas, beleza. Ah, tranquilo então. Então vamos lá. Bom, as notas estão no site, então vocês estão conseguindo achar, tá tudo tranquilo. Como eu falei, use com moderação, né? Então, assim, como eu falei, né, a primeira aula foi bastante dura, então eu vou tentar aqui fazer uma revisãozinha das coisas mais importantes e especialmente dando ênfase no que a gente vai precisar hoje, né? Que acho que talvez eu passei um pouco rápido em alguns pontos. Então vamos lá, assim, eu espero que vocês não estejam se sentindo como o pessoal dessa montanha-russa que realmente desapareceu debaixo deles. Eu entendo que eles devam estar assustados. Então, voltando, né, os postulados da mecânica quântica, eles têm como objetivo responder essas questões aqui, que são as questões que qualquer teoria, de certa forma, tem que responder, né? Então, as questões que têm que ser respondidas é, então, como descrever, né, matematicamente o estado do sistema num dado tempo, né? Como que você descobre o valor, né, de quantidades físicas, né? E como matematicamente também construir, né, as grandezas físicas, né? Como colocar isso na tua teoria, né? E dado o estado no tempo T, como que você acha o estado do sistema
em um tempo T-linha qualquer, né? Pode ser maior ou menor, enfim, tanto faz, né? Então, essas são as questões que os postulados tentam responder. E, bom, aqui eu vou só trazer de volta os postulados generalizados, né? Que eu estou chamando de generalizados, no sentido que são que permitem assim a gente ir um pouquinho além do que o livro-texto usual mostra, né? Então, como a gente falou, para todo sistema físico, a gente vai associar um espaço de Hilbert H, né? E, como eu falei, para dimensões finitas é só um espaço vetorial com produto escalar, né? E o estado desse sistema vai ser descrito por uma matriz densidade, né? Ou seja, tem essa possibilidade de incluir a ignorância clássica, né? Não só um vetor, como usualmente é descrito, né? Mas a gente agora está usando matrizes para incluir essa possibilidade da ignorância clássica, né? Então, tem o conjunto, né? Dado o espaço de Hilbert, você tem o conjunto das matrizes de densidade, que são essas matrizes que são positivas semidefinidas, ou seja, os autovalores, né, são não negativos, né? Podem ser zero ou números positivos, mas o traço é um, ou seja, os autovalores vão estar sempre entre zero e um, tá certo? E a soma deles vai ser igual a um, porque a diagonal está associada com a probabilidade de você medir na base dos autovetores, né? Tá bom? E, bom, o segundo postulado, então, é a generalização do observável, se você quiser, né? É falando desses POVMs, como a gente chama, né? Então, são conjunto de operadores lineares, né? MX, que são também positivos, porque a gente quer que os eventos ocorram com probabilidade positivas, né? Ou positivos semidefinidos, né? Para ser mais preciso. E que tem que somar um, né? A soma desses operadores, se você soma por todos os resultados possíveis, isso tem que dar a matriz identidade, né? E a forma de conectar a probabilidade com esse probabilidade de eventos lá no teu laboratório, né? Com esse formalismo matemático é justamente fazendo assim o traço do produto do operador, né? MX com a matriz densidade que está descrevendo o seu sistema. Então, dado uma preparação Rho, qual a probabilidade do evento X acontecer? Vai ser dado então pelo traço de MX vezes Rho. Tá bom? Vejo que já tem uma pergunta aqui. O postulado 1 nessa versão. Ah, do teoria do. Peraí, deixa eu ler a pergunta, né? Da Mariana Santos. Postulado 1 nessa versão tem algo a ver com a teoria do funcional da densidade? Mariana, eu acho que não. Tá bom? Mas eu não tenho muita certeza, porque isso é uma técnica usada por pessoal de matéria condensada, né, para fazer, sei lá, evolução de sistemas complexos, né, sei lá, sistemas eletrônicos complexos. Eu não sei te dizer exatamente como que eles usam a matriz densidade lá, mas lá eu acho que é realmente assim, eles pensam como um vetor. Posso estar enganado. Pensam como um vetor, mas olham a densidade de probabilidade a cada ponto, né? Acho que é. Mas, assim, minha resposta é: eu não sei te dizer direito, mas eu desconfio que não. Tá bom? Posso. Tem uma pessoa, a Viviane Santos, se não me engano, não lembro sobre o nome dela, que é uma grande especialista em esse de densidade funcional no Brasil. Eu não lembro qual a faculdade que ela está agora. Eu vou. Olhar, assim, eu já assisti um curso dela, eu vou ver se eu acho minhas notas e tento te responder amanhã. Deixa eu só anotar aqui, senão eu vou esquecer. Eu anoto, tranquilo, tranquilo. Ah, valeu, Grécia. Se você puder, maravilha. Muito obrigado. Não. Então, essa parte aqui eu acho que eu passei um pouco rápido e vai ser muito útil hoje, né? Então, tem lá nas notas a demonstração desse teoreminha. Né, que fala sobre a impossibilidade de discriminar dois estados não ortogonais, né? Então você tem uma máquina, né, como a gente falou, que prepara ou o estado psi 1 ou o estado psi 2, e esses caras são não ortogonais, né? E eu que vou receber o resultado dessa, né, o sistema dessa máquina, tenho que decidir se me foi enviado psi 1 ou psi 2, né? Se eu tenho só uma medição, com uma medição eu tenho que falar foi psi 1 ou psi 2? Não tem jeito, né? E a gente vai ver isso com exemplo de forma mais clara no decorrer da aula.
Tá bom? Então, com uma medição só, não tem jeito. Agora, se você admite erros, né? Se você tem, sei lá, muitas cópias, né? E você tem que falar, ah, agora é PSI1, agora é PSI2, né? E você pode fazer a distribuição de probabilidade. Então, existe, né? Um jeito que é esse, que é achar o POVM ótimo, né? Que te dá uma probabilidade de sucesso que é meio, né? Mais metade da distância ponderada, por assim dizer, entre os estados, né? Então, Rho1 aqui seria o estado produzido, né? Aqui eu botei Rho1 e Rho2 para ser um pouco mais geral, né? Mas então, a máquina produz ora Rho1 ou Rho2, né? Com probabilidade P1 ela produz Rho1, com probabilidade P2 ela produz Rho2. Né? Então, se você admite que você pode, aceita, né? Que você pode cometer erros, então existe um POVM, né? Que nas probabilidades, né, se você tem muitas cópias, você vai conseguir decidir com probabilidade maior do que meio, tá bom? Mas isso admitindo erros, né, assim, várias vezes você vai errar, né, mas a probabilidade de sucesso é dada aí pelo Hasselbalch. Isso, a probabilidade, Felipe Barreto está perguntando, success seria obter o resultado que permite a distinção dos estados? Não, success é tipo, em cada rodada, eu digo se foi o 1 ou o 2, né? Então, eu vejo se eu acertei, né? A probabilidade de sucesso é, digamos, a máquina me produziu PSI1, eu disse PSI1, então eu acertei, né? Mas se ela produziu PSI1 e eu disse PSI2, eu errei, então não tive sucesso nessa vez, né? Então, eu vou contando quantas vezes eu acertei, por assim dizer, né? E vejo, essa vai me definir o número de vezes que eu acertei dividido pelo número de vezes que eu chutei, né? Isso vai me definir a minha probabilidade de sucesso. Tá bom? Diz aí, Felipe, se tá claro esse. Poderia dar uma. Ah, refrescada sobre POVMs, agora entendi. Tá. Foi a pergunta aqui do Gustavo Pimenta. Gustavo, então, POVMs são tipo uma generalização dos observáveis, de certa forma, onde a gente só está preocupado que, assim, é o mínimo do mínimo que você tem que exigir para um processo de medição, né? Ou seja, você exige que algum evento aconteça, né? Ou seja, que a probabilidade desse evento seja não negativa, né? Você exige que as probabilidades sejam não negativas e que se você tem lá um número M de eventos que podem acontecer, então a soma das probabilidades, né, desses M eventos tem que ser 1, né? Então, fazendo isso, o que a gente vê é que a gente pode associar ao processo de medição de uma, sei lá, uma grandeza M, né, que tem resultados X, né, X que vai de 1 a M aqui, então você pode associar essa grandeza, né, para cada resultado. Você associa uma matriz MX que tem que ser positiva semi-definida. Isso te garante que as probabilidades, né, a hora que eu calcular a probabilidade desse jeito aqui, que para qualquer que seja o meu estado, a descrição do meu sistema Rho, que a probabilidade vai ser positiva ou zero, né, ou seja, não negativa, né. E mais ainda, essa equação aqui, né, que a soma dos MX tem que ser a identidade. Me garante que se eu somar aqui, né, a probabilidade de ter acontecido, né, a soma das probabilidades vai ser igual a 1. Vamos ver, agora seria bom se eu conseguisse escrever. Vamos ver se vocês vão conseguir ver. Né? Ó, soma em x. Vocês estão vendo aí? Sim, está aparecendo. Ah, a hora que tem que funcionar, funcionou, hein? Que Ótimo. improvável isso, hein? Aí, essa é a probabilidade de sucesso baixíssima, mas que, né, funcionou nesse caso. Ó, se eu fizer a soma, né, opa, né, essa soma aqui, e sumiu, hein, sumiu para mim aqui. Vamos ver, tem que pensar rápido. É, sumiu. O que que some, hein? Ah, agora voltou. Ah, vai dando um refresh, né, enfim, vamos rezar para o melhor, né, olha só. Certo? Ou seja, como o traço é linear, né,
Eu posso passar essa soma para dentro do traço, né? Eita, e agora como é que eu. Oh. E. Né? MX. Rho. Só que agora a gente exigiu que a soma de MX seja igual a 1, né? Eu fiquei meio sem espaço aqui, gente. Eu vou passar para cá, desculpa. Então, isso aqui vai dar traço de Rho, né? Que a soma do MX vai dar a matriz identidade, né? Bom, a matriz identidade multiplicada por Rho, enfim, vai dar o próprio Rho, mas como o traço de Rho tem que ser 1, né? Por construção, então isso aqui vai dar 1. Então, a soma das probabilidades, né? Você tem Mzinho, né? Possíveis resultados, a soma das probabilidades, né? Se eu somo por todos eles, tem que dar 1, né? Então, esse vínculo aí, né? Que a soma dos MX tem que ser igual a 1, garante isso, né? Agora tem que limpar, vamos ver. Aí, ó. Acho que vai funcionar, hein? Tá certo aí? Eu não lembro. Deixa eu ver aqui. Gustavo. Tá respondido, hein? John, o curso veremos algo sobre problemas de muitos corpos. Muito pouco, cara. Talvez. Muito pouco. Para o teorema. Júlio. Não, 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 desculpa. Não, tudo. Vai lá, Grécia. É que eu não Não, sei a ordem. é que estava a pergunta de Júlio, que estava perguntando sobre, relacionada com a teoria funcional de densidade. Essa pergunta está relacionada com Ah, a pulei, né? teoria. É. Eu estava pensando algo sobre. Ah, sobre o negócio da densidade funcional, né? Tipo de Isso. generalização é preparado para a formulação de MQ em sexta álgebras. Não sei, Júlio. Esse tipo de generalização. Ah, entendi. Você está falando da matriz densidade, né? Não da densidade funcional. Aqui, se você quiser usar álgebra C estrela, não tem, enfim, tudo isso aqui funciona, né? Assim, é um ferramental, álgebra C estrela é um ferramental muito pesado quando você está usando dimensões finitas. Então, álgebra C estrela é muito mais útil, eu diria, quando você está usando dimensões infinitas. Mas para cá, acho que a álgebra linear comum, daquela que a gente aprende lá na graduação, lá no, sei lá, primeiro, segundo semestre, é mais do que suficiente. Pedro Vilela. Então, para o teorema 2, isso ocorre. Ah, por que não podemos associar os dois estados a autovetores de um mesmo operador? Ah, isso é uma pergunta, tá? Assim, se eles fossem autoestados de um mesmo operador, eles seriam ortogonais, né? Assim, estou supondo um operador não degenerado, né? Então, se um operador hermitiano não degenerado, né, ele vai ter os autovetores ortogonais, né? E aí eles poderiam ser discriminados, de fato, né? Mas o que eu estou usando aqui naquele teorema é simplesmente o fato de que eles não são ortogonais. Da onde eles vêm, meio que não me importa, mas de fato eu não vou conseguir associar a esses dois caras a autovetores de um mesmo operador, no caso não degenerado, né? Mas nota que no caso degenerado, de repente eu até posso. É o equivalente a um conjunto completo de observáveis que comutam? Ou melhor, qual a diferença entre um. Ah, entendi. Não, não tem muito a ver, não. É só, a gente vai falar, Gustavo, sobre conjunto completo de observáveis que comutam na próxima aula. Aí você me volta essa pergunta, se não tiver claro. Mas aqui é realmente o operador. Assim, esses MX, eles só são positivos semidefinidos, né? Então eu posso medir eles, né? Mas eu não tenho um observável associado no sentido que eles não são necessariamente ortogonais, né? Como você está falando. Então, assim, eu não estou dividindo em subespaços ortogonais, que é o que os autovetores, não, os autovetores fazem, né? Então, aqui eu não estou exigindo essa ortogonalidade. Então, assim, não tem muito a ver com o conjunto completo de observáveis que comutam, não. Né? Conjunto completo. Comutante se chama, né? Tá certo. Mas me lembra isso na próxima aula, se não ficar claro, porque a gente vai falar sobre isso na preparação de estados, tá bom? Porque olha só, assim, um ponto muito óbvio, né, da diferença, né? Você pega
um observável desse conjunto lá, né, completo de observáveis que comutam, a soma dos autovetores, né, das borboletinhas, dos autovetores, já dá um, né? O que eu estou falando aqui é mais parecido com isso, entendeu? É meio que comparando com um observável, né? Então, a soma dos MX também tem que dar um, mas eu não estou exigindo ortogonalidade entre eles, mas é como se fossem cada conjunto desse M está associado com uma grandeza, né? Como se fosse um observável. Tá bom? Então, não é um conjunto de observáveis. Acho que os MX estão muito mais próximos dos projetores associados aos autovetores. Beleza? Tá bom. Então, Acho que cara, está lá, né? fala. Não, não, acho que já foi. Já foi, né? Ele escreveu aqui que entendeu. Então, eu só quero enfatizar isso, né? Então, não tem como você distinguir entre estados ortogonais em uma single shot, né? Assim, uma medição só. Mas se você admite erros, então você admite estar errado, né? Você tem muitas cópias, você pode construir a probabilidade, aí sim você consegue, tá bom? Isso vai ser importante nas coisas que a gente vai falar hoje. Tá bom? E aí o terceiro postulado, que foi o da dinâmica, né? A gente generalizou a dinâmica entre aspas, né? O que a gente fez foi falar que, bom, dinâmicas estocásticas podem aparecer se você tiver interação com graus de liberdade aos quais você não tem controle, né? Então você tem um sistema maior, mas você só olha parte desse sistema. Então, quando você joga fora, né, a informação sobre o que você não sabe, a dinâmica efetiva que sobra é essa dinâmica dada por esses canais quânticos que a gente chama, né, que tem esses operadores de Krauss, que descrevem essa dinâmica, né? Então, sabendo esses operadores de Krauss, a gente pode descrever uma dinâmica que vai, de certa forma, além da equação de Schrödinger, né? Assim, no sentido que é estocástico para o sistema de interesse só, né? No total, a equação de Schrödinger está atuando. E a restrição é que, bom, a evolução tem que ser dessa forma, porque isso aqui garante várias propriedades, né? Garante positividade, garante positividade completa, e mais ainda, tenho que exigir que a soma aqui de K e da HKI é a identidade para que preserve o traço, tá bom? Para qualquer estado rho. Bom, então vamos lá voltar, né? Então isso foi o minha revisão da aula passada, né? Vamos voltar ao tema de hoje, que é discutir um pouco sobre estados quânticos. Peraí, é possível estudar propriedades, o Felipe Marx aqui, como geometria e propriedades termodinâmicas do aparato da medida a partir de operadores de Krauss de um feixe preparado com o estado? Já conheço. Felipe, eu não sei se eu entendi muito bem a tua pergunta. É possível estudar propriedades como geometria e propriedades termodinâmicas do aparato de medida a partir dos operadores de Krauss? As propriedades da caixinha. Ah, é isso. Bom, não sei se é isso que você está perguntando, mas assim, se eu mando estados que eu sei, né, bem preparados, né, eu preparei, são estados fidedignos, né, eu sei exatamente o que eu fiz, eu passo ele pela caixinha e vejo o que aconteceu com ele, né? Aí eu consigo descobrir os operadores de Krauss dele. Aí, enfim, eu posso estudar toda sorte de coisas, como, sei lá, propriedades termodinâmicas, esse tipo de coisa, assim. Não sei se é muito bem isso que você queria, mas. Eu Isso. habilitei a Felipe para falar que Ah, ele tá. Fala aí então, quer. Felipe. Oi, vocês estão me ouvindo? Uhum. Sim. Ah, então é exatamente isso. A partir de um feixe cujo estado já conheço a priori, eu estudo o efeito do ruído e dos operadores de Krauss induzidos pelo aparato sobre o feixe para estudar o aparato, as propriedades do aparato. Isso mesmo. É o que eu mencionei ontem, que chama tomografia de processo, isso aí, né? Então você tem que preparar estados muito bem, assim, que você sabe exatamente o que você está fazendo, né? Então você tem que ter uma, assim, é meio recursivo no final do dia, né? Porque você tem que ter preparado muito bem a tua fonte de estados, né? Você tem que saber exatamente o que ela faz. E aí você tem que mandar diferentes estados por esse teu canal de ruído, né? E aí, uma vez que você fez isso, você e mediu, né, o resultado, né, você tem que fazer tomografia dos estados, você consegue caracterizar a tua caixinha, né, o teu ruído, de certa forma, exatamente. Tá Ah, bom? legal, obrigado. Valeu.
Então, eu quero discutir então estados, né, assim, ideias de estados, né, e vários, enfim, coisas que às vezes são ditas sobre mecânica quântica que, enfim, tão erradas, né? Então acho que, então para isso eu trago aqui meus colegas, né, a Maria e o Bacuara, né? Não sei se vocês leram lá na nota, mas Bacuara significa é tupi para homem sábio, se eu não me engano. E Amari significa árvore frondosa, né? Então vocês vão ver que o Bacuara vai tentar aqui fazer coisas muito espertas, mas que, enfim, no final do dia não vai dar muito certo, né? Então, assim, de fato eles são da mesma tribo, né? Mas vamos só por, né, questões pedagógicas aqui, vamos separar eles, né? Vamos dizer que o Bacuara foi visitar a tribo vizinha, né? Então eles estão separados, né? Uma grande distância, né? Mas eles compartilharam, antes do Bacuara viajar, eles compartilharam um sistema quântico, né? Então, aqui, com esse símbolo, eu estou querendo dizer que eles prepararam um sistema de duas partículas, né? Sei lá, dois átomos, né? Que interagiram no passado, mas um ficou com a Mari e outro foi com o Bacuara, tá bom? Então, agora eles estão muito distantes, mas cada um deles segura esse átomo, tá bom? Que podem ter interagido no passado, tá bom? Então, a descrição que a Mari tem da partícula que está com ela é dada pela, né, você tem a matriz densidade total, ρ AB, a descrição do sistema da Mari, assim, ela tem só a parte local dela, né? Ou seja, eu tenho que jogar fora todos os graus de liberdade relacionados à partícula do Bacuara, né? Então, como a gente viu, isso é feito pelo traço parcial, né? Então, a matriz densidade que vai descrever a partícula da Mari vai ser esse ρ A aqui. E para o Bacuara a mesma coisa, né? Então ele só tem acesso à partícula que está com ele, então ele joga fora todos os graus de liberdade que estão com a Mari, né? E então ele fica com a matriz densidade ρB. Tá certo? Isso, Leandro, ainda não é o emaranhamento quântico, o entrelaçamento quântico, né? Mas isso a gente vai estar tá conectado com isso, tá bom? Mas a gente vai chegar lá, assim. Então eu vou falar sobre estados primeiro, depois vai entrar a questão do emaranhamento. Mas agora eu vou estar, na verdade, endereçando uma pergunta que eu acho que, posso estar enganado aqui, mas acho que foi Beatriz que me fez sobre linearidade, não linearidade, né? Então a gente vai começar a olhar esse tipo de coisa, né? Então, o que eu quero mostrar aqui é que a linearidade implica em localidade, tá bom? Ou seja, que eles não vão conseguir mandar informação, né, instantaneamente de um lado para o outro se a gente só tiver acesso a transformações lineares, né, como aqueles canais generalizados, né? Então, como eu falei, né, Bacuara é o cara esperto, né? Então ele pode querer, né, ter alguma informação sobre a partícula da Mari. Então, o que ele faz é assim, ele só tem acesso ao lado dele, né, da partícula que está com ele, mas ele pode fazer algum processamento, né, alguma transformação no sistema dele, né, de tal forma a tentar ganhar alguma informação, né? Isso nada impede. A questão é se ele vai conseguir, né? Então, o que ele faz é uma dessas caixinhas, como falou o outro rapaz ali, que faz essa transformação mais geral possível, né? Que garante todas as propriedades da mecânica quântica, né? Então, ele faz essa transformação, mas só na parte dele. Então, com isso aqui, eu estou querendo dizer que a Mari não faz nada no lado dela, né? Então, é a identidade na partícula da Mari, e o Bacuara faz essa transformação epsilon aqui, arbitrária, no lado dele, né? Mas aqui ele está atuando no estado total, né? Então a questão é se ele consegue saber alguma coisa sobre o estado dela, né? Mas aí o que a gente vai mostrar é que, na verdade, a matriz da Mari não muda de forma nenhuma por atuações que o Bacuara possa fazer, né? Então não tem como, por exemplo, se ele, na verdade, estiver agora querendo mandar alguma mensagem para a Mari, né? Ele faz uma transformação de tal forma que isso muda a matriz densidade da Mari, né? O que a gente vai mostrar é que não tem como. Tudo que ele fizer localmente na partícula dele que for linear, isso não vai ter impacto nenhum na matriz densidade da Mari. Ou seja, qualquer coisa que ela tentar medir aqui, depois que o Bacuara fizer essa transformação, ela não vai perceber que o Bacuara fez essa transformação. Então, o Bacuara não vai conseguir se sinalizar para ela, né? Que é o que a gente fala. Ele não vai conseguir sinalizar que ele tenha feito essa transformação, tá bom? Então, o que a gente vai mostrar é isso aqui.
ROA, né, que é a matriz de densidade da Mari antes da transformação do Baquara, vai ser a mesma matriz depois da transformação do Baquara. Ou seja, ele não consegue falar nada para ela, tá bom? Então, bom, agora é um momento de susto, né, talvez, que a gente vai fazer essa demonstraçãozinha, né, e no slide é mais difícil, assim, né, porque é meio rápido, né? Eu vou tentar ser um pouco, enfim, tentar ser um pouco lento aqui, mas só para que vocês absorvam. Mas acho que o ideal mesmo é vocês irem pela conta, porque é uma conta relativamente simples, mas eu vou tentar explicar passo a passo, tá bom? Então, o que a gente quer provar é essa primeira linha aqui, né? Eu vou rabiscando aqui. A gente quer provar essa primeira linha aqui, né? Que a matriz densidade da Mari é exatamente a mesma depois que o Baquara fez a transformação do lado dele, tá bom? Então, a primeira coisa que a gente vai fazer é escrever a matriz densidade, Rho AB, em bases locais, né? Então, eu estou pegando aqui, né, uma base local para a Mari, né? Então, IK vai ser tipo o elemento, né, da linha I com a coluna K, né, da parte da Mari, né? E aqui a mesma coisa, enfim, JL para o Baquara, né? E esses aqui são os coeficientes da matriz. Então, eu estou escolhendo uma base que é uma base produto, né? Mas isso eu sempre posso fazer, porque, enfim, é o produto do espaço de Hilbert, né? Assim, ainda que tenha correlação, eu sempre posso escolher a base como sendo a base produto, né? Então, aqui eu só escrevi a matriz densidade desse jeito, tá bom? E agora, a gente quer olhar como que é a matriz densidade da Mari se eu faço essa escolha de bases aqui, né? Então, ou seja, eu quero simplesmente, assim, antes do Baquara fazer qualquer coisa, né? Então, eu quero só calcular qual é o traço da parte B, né? Eu quero me livrar dos graus de liberdade de Baquara. Então, é por isso que eu vou aplicar aqui o traço B, né, no sistema do Baquara. Então, o traço em B é a mesma coisa que tomar o traço só na parte do Baquara, né? Só que, bom, tem essa propriedade cíclica, né? Então, isso aqui, na verdade, vai ser o traço, né, de, eita, agora o L, J, né? Só que isso aqui, né, eu não mencionei, né, mas eu escolhi uma base ortonormal. Então, isso aqui é delta de JL. Eita, bom, minha letra é terrível, né? Mas acho que dá para entender. Isso vai ser o traço de, vai ser a delta de JL, né, que é um número, né, vai ser a delta de JL. Então, a gente mata uma desses somatórios, né? Tem que tomar cuidado com essas frases, né? Mata somatórios e tal. Isso vai ficar no YouTube depois, talvez. Enfim, tem que tomar cuidado com isso. Então, você vê que o J, ou eu escolhi ficar com J, né? Então, o L que estava aqui, ó, o L que estava aqui, eu transformei para J, tá bom? Então, a única coisa que acontece é que eu somo, né, na diagonal da parte B, por assim dizer, né? Então, tudo que acontece em B, eu não me preocupo, né? Eu somo na diagonal em B. Tá bom? Então, essa expressão aqui me dá a matriz de Amari, né, antes da atuação de Baquara, tá bom? Então, o que a gente quer mostrar é que depois da atuação de Baquara, eu tenho que obter exatamente a mesma coisa. Tá bom? Então, duas telas, eu tenho que mudar essa daqui. É, foi. Então, agora eu vou atuar o canal e tomar o traço em B, né, para ver o que acontece, se eu consigo recuperar a mesma matriz. Bom, já está aqui que a gente consegue, né, mas vamos pela conta para a gente acompanhar. Então, como eu falei, esse mapa ele está atuando só na parte do Baquara, né, só na parte em B, né? Então, é por isso que isso aqui está escrito errado, né? Peraí, é bom da caneta que eu posso corrigir isso aqui, né? Posso corrigir na hora. Isso aqui, na verdade, é o traço em B desse troço. Né, eu atuei o mapa e quero tirar o traço em B, né? Tá cheio de erro, né? Ah, não, tá certo. Agora tá certo. Agora tá certo. O traço tá aqui já. Tá bom. Então, olha só. Então, voltando, né? O canal tá atuando só na parte do Baquara, né? Então, e é linear, né? Isso é importante. Então, eu posso trazer ele para dentro da expansão da matriz densidade, né? Então, foi o que eu fiz aqui, né? O epsilon vai atuar só na parte do Baquara, tá certo? Aí, bom, o traço em B,
que está aqui fora, também é linear, né? Eu posso trazer ele para cá, tá certo? E agora eu uso o fato de que, como essa é uma transformação que vem lá da equação de Schrödinger num espaço maior, que eu tomo um traço parcial, né? E eu sempre posso escrever dessa forma, né? E feito isso, eu tenho esses operadores de Krauss, né? Então eu uso aqui que o epsilon vai ser essa forma, né, de conjugação pelos operadores de Krauss, tá certo? Então eu tenho aqui a soma dos operadores de Krauss atuando só na parte do Bacuara, certo? Agora, o traço, né, é linear, eu posso em princípio até tirar essa soma do traço, né? Ah, peraí, deixa eu fazer isso na outra, né? Pronto. Eu posso tirar a soma desse traço, né, e usar a propriedade cíclica, né? Então eu trago esse Kr daga para cá. Tá certo? Vai sendo a tática de basquete ou futebol, sei lá. E aí eu trago a soma de volta para dentro do traço. Foi o que eu fiz aqui, tá bom? Só que aí, por construção, né, para preservar o traço, né, ou seja, a soma das probabilidades tem que ser igual a 1, né, a gente viu que isso tem que ser 1, né, a matriz identidade. Bom, aí, se isso é matriz identidade, quando multiplicado por esse borboletinha JL aqui, fica só a borboletinha, né, isso é o traço de JL, e aí é a mesma conta que a gente tinha anteriormente, né, isso é a delta de JL, portanto, eu recupero exatamente a mesma matriz densidade que a gente tinha, entendeu? Ou seja, qualquer coisa que Bacuara faça do lado dele, isso nunca vai mandar um sinal para Alice, né? Se essa coisa for linear, né? Ou seja, estiver ali dentro da mecânica quântica, nada disso vai fazer com que a matriz densidade de Amari mude. Ou seja, qualquer coisa que ela for medir, ela não vai perceber se Bacuara fez alguma coisa do lado dele ou não, tá bom? Isso é uma coisa que, como o rapaz aí já comentou, né, que as pessoas se confundem muito, né, na hora de falar de emaranhamento, né, que você faz uma coisa de um lado e aí instantaneamente você percebe que outra coisa mudou lá do outro lado. Bom, isso é mentira, né? A gente acabou de mostrar que não é verdade. Alguém levantou a mão aí, não foi, Grécia? Foi. Vou lá. Quem que foi? Eu não... Fala aí. Luiz Neves, já ele pode falar. Oi, está me ouvindo, professor? Sim. Sim. Fala aí, Luiz. Ah, tá bom, obrigado. Então, professor, eu queria só entender um pouco melhor como é que se argumenta contra essa construção que você acabou de trazer aqui, que é que normalmente as pessoas falam, né? E é a impressão que acho que todo mundo tem da primeira vez que aprende alguma coisa sobre o estado emaranhado, né? É tipo, que é essa coisa de você produzir um estado, tipo, 1, 1 mais 0, 0, né? E aí, se o Bacuara faz uma medição e o resultado dele é 0, isso estaria fazendo essa função de não colapsar, né? Então, a população, por exemplo, do estado 0 para a matriz densidade A, ela deixa de ser não nula e passa a ser nula, sei lá, ou alguma coisa desse tipo, né? Enfim, acho Não, que. entendi. A gente vai discutir isso. Eu já me esqueci, é Luiz, né? A gente vai discutir exatamente esse ponto no futuro, né? Mas olha só, o que você tem que perceber é que para que a Mari possa perceber alguma coisa, ela tem que fazer medições do lado dela, né? E, né, esse caso que você tinha aí, 0, 0 mais 1, né? Então, Bacuara mediu 0, acho que foi isso que você falou, né? Então, você fala, a função de onda colapsou 0 para a Mari também, né? Porque o 0 está correlacionado com 0. Então, a probabilidade de ela medir 0 agora seria 1, né? É o que normalmente você esperaria. Só que você tem que medir isso, né? E como é que você vai saber essa probabilidade com uma rodada só? Não tem como, né? Então, a questão toda vem como que você vai identificar a mudança nas probabilidades. E aí a gente vai provar, isso é no mais para o fim da aula, né? Que não tem como, as probabilidades não vão mudar. Mas deixa eu avançar um pouco e a gente vai voltar nessa questão. Aqui o que eu estou querendo, primeiro, né? Acho que é mais gerar a dúvida, né? E outra coisa, o que as pessoas falam, né? Enfim, questões de divulgação, e às vezes até mesmo, né? Pessoas que nem estão fazendo divulgação, tá, enfim, é ciência, né? Tem certo, tem errado, esse está errado, né?
Então, não tem como a pessoa fazer alguma coisa aqui instantaneamente a outra lá perceber o que está sendo, o que está acontecendo. Entendeu? E isso é independente de interpretação, né? Acho que, sei lá, Bommianos, né, tem essa não localidade, né? Mas assim, mas é sempre não sinalizante. Você não manda informação. Acho que esse que é o ponto crucial a perceber e isso vai ficar mais claro, tá bom? Beleza. Olha, Gustavo Pimenta, pode falar. Gustavo, fala aí. E sem querer no, na mão aqui. Ah, Ah, tá. foi um, beleza, tá bom. Então, eu vou continuar aqui, né? Então, só resumindo aqui, qualquer coisa que Bacuara faça aqui que é linear, que seja linear, né? A Maria não tem como saber. Aí, acho que foi a pergunta da Beatriz, né? Que eu não sei se é Beatriz, desculpa, viu? Ah, se ele conseguir fazer alguma coisa não linear, né? Será que isso implica que ele conseguiria, né? Eles conseguiriam mandar informação de um lado para o outro instantaneamente, né? Porque o que eu provei foi, se linear, então não viola a localidade, né? Mas e o reverso, né? De certa forma, né? Será que para garantir localidade eu preciso de não linearidade, né? De fato, eu não vou provar isso, mas o que eu vou provar é que se Bacuara tiver acesso a uma transformação não linear, aí sim eles vão conseguir comunicar. E aí é uma escolha que você faz, né? Você quer manter essa coisa não linear e quebrar a localidade, ou você mantém localidade e diz que essas coisas não lineares não existem, né? Que, bom, enfim, é o que normalmente a gente aceita, né? Ah, bom, então vamos lá. Então aqui, né, eu vou escrever explicitamente um estado só para, enfim, ficar um pouco mais claro, né? E como aí acho que o Luiz Neves, talvez, já falou, esse de fato vai ser um estado emaranhado, mas enfim, a gente vai falar sobre isso mais tarde, né? Então, aqui o estado que eles estão compartilhando, e me perdoem aí a mudança de fonte, mas enfim, que eu tinha feito a figura numa época, e, enfim, mas é tudo psi, é psi, tá? Independentemente da fonte. Ah, então, eles estão compartilhando esse estado, tá bom? Onde os is aqui da Maria são até ortogonais, os qi's que estão lá com. No lado do Bacuara, nem precisam ser, tá bom? Mas tem essa probabilidade aí, né? A raiz de PI, né? Esses PIs vão ser probabilidades, tá bom? Ah, então, a ideia é o seguinte, a gente vai ter dois cenários, tá bom? Um no que a Mari vai fazer medições do lado dela e outro que ela não vai fazer medição, tá bom? E isso é, você pode pensar que isso é um bit de informação, né? Fez medição ou não fez medição, né? E o que ela quer o que ela quer transmitir para Bacuara é exatamente esse um bit, tá bom? É algo bastante minimalista, né? Ela só quer transmitir um bit, tá bom? Então, as duas situações são assim, né? Ah, bom, e é, por isso. Eu vou ser até mais bacana e vou permitir que eles tenham muitas cópias desse estado, tá bom? Então, eles, né, tinham vários conjuntos de dois átomos, né, que interagiram no passado, interagiram exatamente da mesma forma, produziu esse conjunto de dois átomos iguaizinhos, né? Dois aqui, dois aqui, dois aqui, dois aqui, né? E se separaram, tá bom? Estão bem longe agora. Então, o primeiro cenário é o cenário onde a Marie não faz nada, né? Então, nesse cenário, ela não fez medições, né? O que acontece com o estado, né, a matriz densidade de Bacuara é a matriz densidade reduzida, que é essa que eu escrevi aqui, né? Então, se você olha, eu tenho que voltar aqui, né? Se você, enfim, não sei se a conta é tão simples assim de fazer de cabeça para vocês ainda, né? Mas como eu estou escolhendo, é na outra tela que eu tenho que arriscar. Como eu estou escolhendo esses caras ortonormais, então fazer o traço parcial da parte de A é muito simples, né? Enfim, é uma continha simples que eu vou deixar para vocês fazerem. Mas aí vai dar essa matriz densidade aqui, tá bom? Então, em todas as cópias, por assim dizer, né? Ele vai ter essa matriz densidade, tá bom? Agora, suponha o caso que a Mari faz medições na base I, né? Então é uma base, né? Deixa eu reescrever aqui o estado, para vocês lembrarem, né? Então, o psi AB é igual a soma em I,
Raiz de P. Desgraça. Peraí, deixa esse risco sumir aqui. Tem que voltar até o risco sumir. Tecnologia. Peraí. Tentar não botar a mão na tela, né? I. Que I, né? Então, se ela vai medir na base I, né? Então, aí, como, né, para cada I que ela mede, né? Então, se ela mede I, sei lá, o I 3, né? Então, como falou aí o Luiz Neves, né? Assim, um jeito as pessoas pensam usualmente, né? Que eu acho até meio complicado, mas enfim, colapsa para o Bacuara o Q 3, né? E isso vai acontecer com probabilidade P3, né? E, enfim, ela continua fazendo isso, né? Em cada uma das cópias, né? Então, sei lá, na última cópia, por exemplo, apareceu o Q1 com probabilidade P1, tá bom? Só que agora a gente já sabe que o Bacuara é um cara, né, esperto, né, carioca esperto. Então, ele tem lá, supostamente, uma maquininha não linear, né? Então, o que ele pode fazer é, em cada uma dessas cópias, né, ele atua a máquina não linear dele. Então, no primeiro cenário, ele sempre tem... Deixa eu limpar isso aqui. No primeiro cenário, o que ele tem é só a matriz densidade, né? Que era essa daqui, para todas as cópias, né? Então, se ele aplicar, aqui ele está aplicando essa transformação linear, não linear dele. Mas no outro cenário, ele vai estar aplicando em cada uma das realizações, né? Mas cada uma delas foi um QI diferente, né? Que apareceu com probabilidade PI. Então, como essa máquina é não linear, ele, em princípio, consegue distinguir entre esses dois caras, né? Porque esses estados aqui vão ser diferentes. Então, ele, em princípio, como ele tem muitas cópias, ele consegue até descobrir, né? Lembra que pelo Hessel bound, né, se eu aceito errar, né, aceito que eu posso errar, né, a probabilidade de sucesso de eu distinguir entre duas coisas que são distintas é maior do que meio. Então, se eu tenho muitas cópias, eu consigo saber, né? Eu consigo construir um POVM que vai me distinguir entre esses dois casos, né? Ou seja, se ele tem alguma coisa não linear, ele vai conseguir decidir se a Marie fez ou não fez medições. Ou seja, ela vai conseguir transmitir um bit de informação instantaneamente, né? Eu estou supondo que todas as medições, estou desprezando tempo de medição, tempo de aplicação de canal, né? Enfim, pensa que esses caras estão muito distantes, né? Muito distantes, sei lá, anos-luz, né? E ela faz ou não faz, né? E ele aqui aplica a sua maquininha não linear, né? E ele vai conseguir saber se ela aplicou ou não. Então, ela vai transmitir um bit de informação instantaneamente. Ah, isso que está escrito aí. Aí, enfim, é a questão que fica, né? Assim, isso aqui é um tipo de no-go theorem, né? De certa forma. Então, o que está te dizendo é que se você assume que não tem como transmitir informação instantaneamente, né, que é um dos grandes pilares da relatividade, por exemplo, né? Então, transformações não lineares nesse nível, né, no nível ali mais básico da mecânica quântica, não podem acontecer, né? Então, agora, obviamente, existem transformações não lineares no nosso mundo macroscópico, né? E aí a questão é como que você, enfim, coloca essas duas questões junto, né? Isso é uma das coisas, inclusive, que eu trabalho aí com alunos que talvez estão até aí, não sei. Mas aí, no nível efetivo, né, no nível de teorias efetivas, coisas não lineares podem surgir, né? Mas nesse nível que é mais, né, basilar, onde a gente está usando ali estados, né, até estados puros mesmo, né? Aí nesse nível, se você tem dinâmicas não lineares, se você permite isso, você vai estar imediatamente levando a possibilidade de comunicação superluminal. Tá bom? Perguntas sobre isso? Não? Olha, hasta ahora ninguém. ¿Alguien quiere preguntar? Voy a levantar la mano. Como é que eu estou no tempo aquui, Grécia? Faltam 10 minutos Oh, para uma sí, hora. faltan 10 minutos.
para uma hora, né? Aqui, A Bruna. deixa aqui ver quem é que é. O Bruno? É. Pronto, Bruno, vou falar. Bruno, pode falar. Ah, sim, agora. Tá saindo o som aí? Tá, desculpa. Tá. Ô, bom dia, Fernando. Bom dia, Bruno. Essa não linearidade aí da dinâmica que você falou, é isso que vai estar associado também à questão da. Poxa, agora fugiu aqui, agora tá com a cabeça. A não linearidade leva a decoerência, perdão, agora lembrei aqui. Essa não linearidade tem relação direta com decoerência? Não, olha só, Bruno, o que a gente está mostrando aqui é que essa não linearidade não existe, né? Na verdade. Então, não, assim, a descoerência, ela é uma dessas dinâmicas lineares, na verdade, né? Daquelas que a gente usou no prim na primeira construção, naquelas que não mandam informação de forma superluminal. Entendeu? Então, a descoerência vai ser uma interação com um grau de liberdade ao que você não tem acesso. É uma transformação completamente linear. Tá bom? E, aliás, um ponto que eu acho que tem que enfatizar aqui é que aqui eu estou falando de não linearidade no estado. Tá bom? Assim, isso aqui, ó, tá atuando, esse canal não linear, que de fato não existe, né? Ah, ele está atuando no estado. Ele seria não linear no estado, né? Toma muito cuidado que em física clássica a gente fala que a dinâmica é não linear quando os operadores estão, sei lá, né, x ao cubo, coisa do tipo, né? Não é isso que eu estou falando, aqui é de não linearidade no estado, tá bom? Não sei se te respondi, acho que eu acabei respondendo outra coisa, Certo, mas enfim, obrigado. a descoerência é completamente linear. A gente vai ver exemplos desse na questão da medição, tá bom? Na próxima aula. Bom, então vou continuar aqui, qualquer coisa vocês me voltam. Então, eu vou fazer aqui uma pequena introdução formal ao emaranhamento quântico, né? Eu digo formal porque o Rafael, bom, eu também, né? Mas acho que o Rafael vai explorar, assim, sei lá, o paradoxo, né? Dito, entre aspas, né? O paradoxo de EPR, né? Vai falar sobre a desigualdade de Bell e várias outras coisas. Então, acho que ele vai explorar um pouco mais o emaranhamento. Mas a gente vai precisar dessa introdução formal só para a gente saber o que que a gente está falando, tá bom? Então, de novo, né? Eu trago aqui meus colegas, né? A Maria e Baquara, né? Então, o emaranhamento, assim, não tem nada de misterioso, né? Assim, como uma aluna minha já escreveu assim no texto de qualificação dela, né? A mecânica quântica já é suficientemente complicada, né? Assim, sutil nas interpretações. A gente não precisa trazer nenhum esoterismo. A gente já tem trabalho suficiente para fazer aqui, né? Então, emaranhamento é simplesmente um tipo de correlação entre partículas quânticas, tá bom? É isso que a gente vai estar chamando de emaranhamento, partículas distintas, né? Então, o espaço total, né, onde vai estar esse sistema, vai ser o produto tensorial entre o espaço da partícula A, né, que está com a Marie, e o espaço B, né, o espaço de Hilbert B, que de certa forma está associado à partícula, de certa forma não, né, que está associado à partícula que está com Baquara. Então, no espaço total é o produto tensorial, tá bom? Então vamos olhar um caso simples inicial, que é o caso do estado separável, né? Então supõe que a partícula de Amari tem um estado muito bem definido, né, que é esse φA, né? E o do Baquara também tem um estado muito bem definido, que é o qB, né? Então você vê aqui que essas coisas são feitas localmente, né? A Amari pode preparar localmente o estado da partícula dela, né, o φA, e o Baquara produz localmente o estado do átomo dele, que é o qB, né? E o estado total, bom, o estado total, se eu quiser, eu, né, como uma terceira pessoa, olhar o sistema de duas partículas, bom, vai ser φA tensor qB, tá bom? E o que eu quero mostrar é que qualquer que seja as medições que a Marie e Baquara possam vir a fazer, esses resultados vão ser completamente independentes, tá bom? Então, eu vou pegar um POVM, né, para Marie, que é esse POVM MA, né, com os índices I são dos outcomes, né, dos resultados, e o POVM MB, né, para o Baquara, com os resultados J.
E o que a gente vai fazer é calcular a probabilidade de ter o valor, os resultados IJ, dado que a Maria e Bacuara prepararam esse estado PsiAB, tá bom? Então é isso que eu esqueci o AB aqui, mas é o que eu queria dizer, né? O Psi aqui é o PsiAB, tá bom? Então a gente já viu como é que faz esse cálculo, né? Então vai ser o traço da matriz de densidade associada, né? Mas é um estado puro, então vai ser só a borboletinha Psi-Psi, né? E os operadores de medição que eles estão usando, né? Então, o elemento I e J, né, cada correspondente, né? Então, o I do lado da Mari, né, porque a gente está olhando a probabilidade I do lado da Mari, e o J, né, do lado do Bacuara. Só que aqui a gente usa que o estado também tem essa estrutura de produto tensorial, né, porque isso foram feitos localmente. Então, tem aqui o Φ, né, que é o que estava, né, deixa eu escrever aqui, então, lembrando que o Psi AB, né, que aliás é igual a Psi aqui na minha anotação, né, desculpa aí pelo esquecimento, vai ser Φ tensor Qi, né? Então, se eu calculo a matriz de densidade desse cara, Psi Psi, né, isso vai ser igual a Φ Φ, eita, tensor Qi, opa, Qi, né? Peraí, que meu Qi e meu Psi são muito parecidos. Qi, Qi. Acabou meio que o espaço aqui, mas enfim, dá para entender, eu acho. Né? Então, esse operador aqui, o MA, vai estar atuando só no lado da Mari. E o Qi, o MBJ, vai estar atuando só no Qi do Bacuara. Né? E aí você vê que, né, que tem essa propriedade, né, que o traço de A tensor B, isso é igual ao traço de A vezes o traço de B, né? Que é exatamente o que eu fiz aqui. Só que o traço dessa parte aqui, né, é simplesmente a probabilidade de a Mari ter produzido Φ e ter medido I. Né? E essa daqui vai ser a probabilidade de Bacuara ter preparado Qi e medido J. Certo? Então você vê que esse é o produto das probabilidades. Né? Ou seja, isso é completamente descorrelacionado. Certo? Então não tem correlação nenhuma nesse caso entre as medições que eles vão fazer, tá bom? Então esse é um estado separável. Então a definição 1, né, de estados separáveis, né? Então um estado psi que é elemento, né, desse espaço total, né, que é o produto tensorial dos espaços, ele é dito separável sempre que existir um Φ no lado A e um Qi no lado B, tal que o Psi possa ser escrito como produto tensorial desses caras. Tá certo? Agora, vamos pegar alguns exemplos aqui, né? Então, acho que o Luiz já falou assim, né? Eu vou usar a qubit, né, e a base computacional, e de fato, por vezes, isso aqui é a mesma coisa que isso aqui, tá? E assim sucessivamente para os outros elementos. Tá? Então, quando eu escrever junto assim, eu já estou assumindo o produto tensorial, só porque, enfim, é mais, economiza tempo, tá bom? Então, esse estado aqui, né, é um estado que tem a superposição de todas as strings, né, de 2 bits, né? Mas aqui vamos pensar qubit, né? Então, estado quântico. Esse estado é separável ou emaranhado, né? Então, em princípio, assim, é um pouco difícil de ver, né? Mas se você perceber bem, esse estado eu posso escrever simplesmente como produto tensorial de um estado, né, bonitinho, né, normalizado e tal, do lado A e outro estado do lado B, né? Então, se eu faço a multiplicação aqui, né, então 0 com 0, 0 com 1, 1 com 0 e 1 com 1, isso vai me dar exatamente o que está escrito em cima, né? Você vê o raiz de 2 ali, vira 2, né? Raiz de 2 vezes raiz de 2, né? Então, esse estado é um estado separável, né? Agora, se eu mudo um sinal aqui, né? Mudei só o sinal de menos aqui, não sei se vocês repararam, né? É tão sutil que... Então, nesse caso agora, já não consigo fazer mais a mesma coisa, né? Normalmente na aula eu perguntaria, né, o que vocês acham, mas aqui, enfim, não funciona tão bem. Mas, então você vê que eu posso separar a parte, né, zero na parte A, que vai estar multiplicando aqui 0 mais 1, né, sobre a raiz de 2 na parte B,
mas o 1 vai estar com 0 menos 1 em raiz, sobre raiz de 2 na parte B. Né? E, de fato, esse estado é completamente ortogonal a esse estado aqui. Né? Se você calcular o produto escalar entre esses caras, isso é 0. Né? E eles vão ser importantes, a gente até tem uma notação para eles. Esses estados aqui são o que tem o mais vai ser chamado de mais, e o que tem o menos, surprise, surprise, vai ser chamado de menos. E se você calcular o produto escalar entre esses dois, isso é zero. Então eu não tenho como separar um estado do lado A e com produto tensorial com um estado em B. Então esses estados para os quais eu não consigo fazer isso, eles vão ser ditos emaranhados, tá bom? Então, a definição de um estado emaranhado, no caso, estados puros, a gente está falando, né, é meio que pela negação. Então, um estado puro, psi, né, que é elemento de HA tensor HB, ele é, se ele é não separável, então ele é dito emaranhado, tá bom? Alguém levantou a mão aí? Não, apareceu uma notificação aqui? Não, tá. Então, o que eu quero mostrar agora é que no caso de eu ter um estado emaranhado, o valor das medições vai ser correlacionado. Então, e nota que isso não é nenhuma contradição com o que eu tinha dito antes. Né? Mesmo que eu tenha estados emaranhados, ainda assim eu não consigo mandar um sinal de um lado para o outro instantaneamente. Né? Então, vamos pegar esse estado aqui, né? De fato, esse é o estado mais geral possível, está na forma de Schmidt, que eu explico lá o que é nas notas. Mas, enfim, se você não leu as notas, não tem problema. Mas vamos pegar esse estado aqui, né? E eu estou supondo que esses PIs, eu tenho pelo menos dois deles que não são... Enfim, nenhum deles é 1, né? Eles são números entre 0 e 1, mas o 1 não está no conjunto, tá bom? Estritamente menor do que 1, tá bom? Então, essa soma tem mais de um elemento, isso que eu quero usar, tá bom? Então, o que a gente vai fazer é a mesma coisa, né? A gente vai olhar qual é a probabilidade de Amari medir I e Bacuara medir J, né? E a gente faz a mesma continha, né? Só que agora, eu não tenho mais como usar o produto tensorial dos estados, né? Porque agora eles têm essa forma... que é emaranhada, né? Então não existe um estado puro, né, em A e um estado puro em B, tal que psi seja o produto desses caras. Mas nota que aqui eu estou usando uma base que é separável, né? Então o I é só do lado da Mari e o VI é só do lado do Bacuara, né? Então por mais que eu esteja usando bases que são locais, né, como eu tenho a superposição dessas bases locais, esse estado não dá para escrever como produto de dois estados, né? Que é exatamente a mesma coisa que a gente tinha aqui. Né? Então, a base é local, né? Eu tenho o 0 e o 1 do lado da Maria, eu tenho o 0 e o 1 do lado do Bacuara, mas eu não consigo escrever como um estado só do lado da Maria vezes, né, produto tensorial com um estado só do lado do Bacuara. Então, vamos lá. Então, a continha é exatamente a mesma conta, né? Eu faço aqui a matriz densidade do estado psi, né? E boto essas probabilidades para o lado de fora, né? Que é tudo linear, né? O traço é linear. Né? E aí eu vejo, né? Esse elemento aqui, na verdade, ele eu posso escrever ele como sendo assim, né? UN, borboletinha, UN, né? Tensor, V, UNI, sei lá que letra é essa, VN. VN, VM, né? Posso escrever assim. Aí você vê que o MI vai estar atuando só na parte da Mari, né? E o MB vai estar atuando só na parte do Bacuara. Só que aí, agora, eu tenho esses termos cruzados aqui, tá vendo? Fica NM. Não é mais um estado mesmo, né? Isso é uma coisa que é um elemento fora da diagonal, se você pensar assim, né? É o enésimo elemento com enésima linha com a enésima coluna, né? Então isso não é um estado, né? Então isso não é de fato uma probabilidade, né? E eu não consigo escrever isso como atuando no estado, só no caso onde eu tenha
né, uma probabilidade igual a 1 e todas as outras iguais a 0. Né? Eu vou ter um elemento só e vai ficar 1, U, 1, U, 1, né? E aí vai ser um estado do lado da Mari e V1, V1 para o Bacuara. Então, em todos os outros casos, onde a gente tem essa soma, né, no psi com mais de um elemento, eu nunca vou conseguir separar como produto de probabilidades, ou seja, os resultados vão estar correlacionados, tá bom? E o emaranhamento é isso, então, né, é um tipo de correlação que aparece entre sistemas quânticos, tá bom? Tão simples quanto Fernando, isso, assim, sem mistérios. Ah, fala, Graça. Lembrando, 11:05, tá? 11:05, obrigado. Acho que hoje, enfim, vai ser um pouco mais rápido para a gente poder discutir mais. Tá bom? Então, tá. Isso aqui, né? Então, uma coisa que é interessante perceber é que se você tem um estado puro no total, né, o local, né, se eu olho só a matriz densidade de Amari, ela vai ser um estado mistura. Né? Ou seja, como eu estou jogando fora correlações, né, eu tenho a ignorância sobre as correlações, né, não é um estado que ela está preparando localmente, que ela sabe exatamente o que está sendo feito, né? Então isso vai me gerar um estado mistura local para a Mari, tá certo? Então é isso que eu estou pegando aqui, né? Então de novo, então, é isso que eu estou mostrando aqui. Então a gente pega o estado que é soma em I, PI, UI, VI. I, opa, esqueci o cat, né, VI, tá bom? Ah, enfim, aqui tem produto tensorial também, né? Enfim, o produto tensorial tá implícito aí, né? Então, eu calculo a matriz de densidade desse cara, né? A matriz de densidade dele, bom, enfim, usando NM, né? A matriz de densidade é simplesmente psi, psi, né? E se eu faço essa conta, dá exatamente esse aqui, né? Agora eu tomo o traço parcial só na parte B, né? Ou seja, dessa expressão aqui, eu vou fazer uma linha mais aqui, eu posso escrever isso como soma em NM, raiz PN, PM, UN, UM, aí, peraí, escrevi errado, como é que é? De apagar é mais chato. Vezes, né? Vezes, que vai ser um número, o traço de VN, VM. Né? Cuidado aí com o meu N e meu M, né? Que pode meio que ficar parecido. Só que aí, de novo, né? Isso aqui, eu também, enfim, devia ter dito, né? Mas eu peguei uma base ortonormal. Né? A base Schmidt eu sempre posso pegar ortonormal. Então, isso aqui vai me dar a delta de NM. Né, a hora que eu fizer a propriedade cíclica do traço, vai me dar delta de NM. Né? Então você vê que essa, uma soma dessa daqui vai embora e eu fico com N igual a M. Então vai me dar exatamente o que está escrito aqui e aí eu botei o I, né? Mas enfim, fica só a parte, né, da matriz de densidade de... fica só a matriz de densidade de Amari. E você vê que esse cara é um estado mistura. Né? Porque a gente assumiu que essa soma tem mais de um elemento. Né? Então, isso vai ser como se tivesse uma máquina que está com probabilidade P1 preparando o estado U1 e probabilidade P2 preparando o estado U2, por exemplo. Né? Então, você vê que tem essa ignorância. Né? Então, tem esses dois jeitos de criar um estado mistura. Né? Ou uma máquina que você não sabe exatamente o que ela está produzindo, ou se você tem um estado puro, global, né, que foi muito bem, você caracterizou muito bem, né, você produziu ele muito bem, você sabe que é um estado puro no total, mas você está olhando só uma parte, tá bom? Então esse é um outro jeito de ter estados mistura, tá bom? Então isso é para dizer a frase famosa lá do Schrödinger, né, esse é o Schrödinger lá na festa do Nobel, provavelmente, né, você vê que ele está usando enfim, sei lá, medalha lá do Nobel, né, tomando seu martini, enfim, né, então ele diz, né, que o emaranhamento, né, o entrelaçamento, eu até gosto mais de entrelaçamento, mas em português, infelizmente, a gente
se acostumou a usar em Miami. Entrelaçamento usa-se mais no espanhol, se não me engano. Né? Então, o emaranhamento não é uma, mas é a característica, né, principal da mecânica quântica. Né? Então, o que ele diz é que o melhor conhecimento do total, né, não inclui o melhor conhecimento das partes. Né? E isso é o que volta sempre para assustar a gente. Né? Então, é isso que eu estou dizendo aqui. Né? Então, o conhecimento do total, o total conhecimento do sistema total, né, que me permitiu dizer que o estado total é um estado muito bem definido, que é o psi, né, AB, não implica que eu vou saber exatamente qual é o que eu vá ter um estado bem definido localmente. Né? Então, localmente, na verdade, eu vou ter uma matriz densidade, né, que eu tenho essa ignorância sobre qual é o estado do sistema de fato. Tá bom? Então, é isso que ele está falando com essa frase que é famosa, que a gente vê aí em vários lugares, né? E, enfim, foi algo que, enfim, ele mesmo, né, ficou muito insatisfeito, mas que, enfim, ganhou o prêmio Nobel, tá aí tomando seu martini, tá feliz de qualquer forma. Né? Alguma questão? Ah, isso é o que é de vez em quando também chamado, né? Ah, não, enfim, não, acho que antes de eu ir para isso, né? Alguma questão aí sobre isso? Rodolfo, podia falar? Bom dia, tá dando para ouvir? Tá sim, Rodolfo. Opa, obrigado aí, professor. Só para ver se ficou claro para mim. Nesse slide anterior, então, qualquer estado global puro, o local é uma mistura ou não? Claro. Obrigado, Rodolfo. Não, a resposta não, né? Só para os emaranhados. Né? Ah, então, tá, por exemplo, tá. Se eu tenho um estado psi, né, para o qual existe um phi no lado A, né, e um qui no lado B, né, então se eu calculo a matriz de densidade desse cara, isso aqui vai ser o quê? Vai ser phi, phi, né, qui, qui. Eita, peraí. Qui, qui, né? Agora, se eu tomo o traço na parte B, né, isso vai ser, então, phi, phi, traço de Kiki, né? São frases engraçadíssimas, né? Quando a gente ouve isso depois. Só que aí é cíclico, né? Então eu posso trazer esse Ki para esse lado aqui. E mais ainda, ele é normalizado, né? Então isso aqui vai dar 1. Né? Então a parte em A vai ficar só esse cara aqui, que é um estado puro. Né? Se você tomar o quadrado dele, vai ser exatamente ele de novo, né? Então, mas sempre que for um estado emaranhado, né? Aí sim, a parte local vai ser mistura. Mas se for um estado produto, não. Né? É isso que eu estou falando aí. Ó. Estados emaranhados têm matrizes, densidades locais mistas. Né? E é isso que o Schrödinger está falando nessa frase aqui. Né? Então, você sabe muito bem o total, mas isso não implica que você tenha um estado bem definido local, né? Das suas partes. Né? Beleza? Obrigado. Valeu, tem outra pergunta aí? Sim, Alexandre Júnior escreveu. Não sei se acha melhor. Ui. É para você ou você lê? Eu estou lendo aqui, Grécia, pode deixar, obrigado. Ó, o Alexandre Júnior, Alexandre Júnior, desculpa. Bom dia. Voltando um pouco sobre a não-linearidade, a gravitação é não-linear. Poderia criar um aparelho de medida fundamental através de interação gravitacional entre os estados? Isso apresenta, seria um problema com causalidade? A gravitação é não linear? Alexandre, tem que tomar muito cuidado. Né? De novo, o que eu estou falando aqui é não linearidade no estado. Né? Eu acho que a gravitação não é não linear no estado. Né? Então, verifica bem esse aí. Agora, se for não linear no estado do sistema, isso seria um problema, de fato. Mas eu tenho certeza não, mas enfim, é bom verificar, mas assim, tenho quase certeza que você está falando é que a gravitação tem lá termos, né, que dependem do, sei lá, enfim, distâncias, né, 1 sobre R quadrado, coisa assim, né, talvez seja isso que você está falando, né, mas é não linear na posição, né, na distância, não no estado do sistema, tá bom? Isso é distinto. Então, toda
Isso é uma coisa que a gente vai falar daqui a pouco. Mas toda a física clássica, a dinâmica também é linear, né? Então, a gravitação, pelo menos a gravitação não quântica, também vai ser linear. Tá bom? Beleza, então vamos lá. Então, acho que isso aqui é tentando explicar a pergunta, o comentário lá na frente, que eu já me esqueci o nome, peço perdão, mas que é essa famosa frase que a gente escuta toda hora, né? Que é esse spooky action at distance, né? Que, sei lá, ação fantasmagórica à distância, né? E acho que a primeira vez que eu, que eu usei esse slide foi muito propício, que era um dia de... era uma sexta-feira 13, então foi ótimo. Mas hoje, infelizmente, não demos essa sorte, mas enfim, o slide continua, né? Então, a gente sempre escuta isso, né? Que se a gente faz alguma coisa de um lado do estado emaranhado, a outra pessoa lá do outro lado, né? Anos-luz, né? Um está na Terra, o outro está em Andrômeda, né? Sempre tem esses exemplos assim, bastante, né? Sei lá, dramáticos, né? Tipo, o pessoal gosta de botar um drama, né? Então, e aí você sentiria isso instantaneamente, né? Bom, o que a gente vai mostrar é que não, né? Então, mecânica quântica, ela é não sinalizante, né? E não sinalizante significa o que está escrito aqui, né? Que as probabilidades de qualquer medição que eu possa fazer, né, de um lado, não vão ser influenciadas por nada, por coisas que eu faça do outro lado do sistema, tá bom? Então, é isso que essas condições aqui estão querendo dizer, né? A primeira linha, né, é a probabilidade de eu medir X no lado da Mari e obter o resultado A, e medir Y do lado do Bacuara e ter o resultado B, né? É isso que essa probabilidade condicional aqui está falando, tá bom? E aqui é a mesma coisa, só que do lado do Bacuara eu estou medindo Y', né? Então, a questão é, será que as probabilidades do lado da Mari vão mudar se Bacuara mede Y ou Y', né? Então, as condições de não sinalização dizem que essas coisas têm que ser iguais, né? Ou seja, independentemente do que acontecer do lado B, a probabilidade do lado A tem que se manter, né? Então, por isso que a gente está somando aqui sobre todos os possíveis resultados de B, né? Que a gente não está se importando qual é o resultado lá, né? Seja lá qual for o resultado, seja lá qual for a medição, né? A gente soma sobre tudo isso que está acontecendo lá, o lado A, desculpa, não vai poder perceber essa diferença. E o mesmo contrário, né? Aqui enfim, é simétrico, né? Então, aqui está dizendo que se a Mari fizer alguma coisa do lado dela, isso tem que ser invisível para a distribuição de probabilidade que Bacuara vai estar medindo, tá bom? Então, essas são as condições de sinalização, de não sinalização, desculpa, né? As probabilidades não mudam, tá bom? E o que a gente vai mostrar é que, bom, mecânica quântica, mais geral possível, né? Linear, respeita isso aqui, tá bom? Então, deixa eu só limpar aqui. Foi. Então, essas são as condições de não sinalização e o que eu quero é mostrar que mecânica quântica respeita essas condições, né? Então, é bastante simples porque a gente sabe como calcular as probabilidades no caso da mecânica quântica, né? A regra de Bohr, só que agora com POVMs, né? Porque assim, eu poderia nem usar POVMs, mas assim, eu tenho que usar o jeito mais geral possível para dizer que a teoria é não sinalizante, né? Se eu usar um jeito restritivo, está provando que só naquele jeito restritivo ela não é sinalizante, mas sendo o mais geral possível, então eu provo que a teoria é não sinalizante, né? Então, a gente sabe como calcular a probabilidade, né? Usando os POVMs, então a Maria está fazendo uma medição do lado dela, né? Ela está fazendo a medição X e está tendo resultado A, enquanto Bacuara está fazendo a medição Y e está tendo resultado B, né? Então, é isso que esse POVM esse produto tensorial dos POVMs locais está dizendo. E o estado compartilhado é um ρB aqui, qualquer, né? Emaranhado, não emaranhado, enfim, não estou especificando nada, né? Tá bom? Agora, o traço é linear. Eu trago essa soma para cá, né? Trouxe a soma até aqui, né? Só que a gente sabe que isso é a identidade, né? Porque a gente quer que a soma das probabilidades seja igual a 1. Então, isso é a matriz identidade, certo? Só que a hora que eu calculo isso aqui, né? Isso a gente já calculou em outra
em outro exemplo, né? Isso aqui é uma medição do lado da Marie só. Então, isso a gente já mostrou, né? Que só pode depender da matriz densidade local dela. Né? Então, eu posso esquecer o lado em B, né? E olho aqui só a matriz densidade da Marie, né? Com essa medição atuando nela. Bom, mas isso é exatamente a probabilidade, né? Bom, eu estou reescrevendo aqui o que está escrito, acho que não preciso fazer isso. A probabilidade de a Marie medir X, né, fazer a medição X e obter o resultado A. Estou tentando apagar. Olha, funcionou. Certo? Então, isso quer dizer que, independentemente do Y, né, que Bacuara esteja fazendo, se é Y, linha, Y, aliás, aqui era... Agora que eu estou vendo que eu botei o linha aqui, né? Não precisava, né? Enfim, do outro lado eu botei Y, né? Então é tudo Y, desculpa. Né? Mas se ele, você vê que esse resultado aqui é completamente independente de Y. Então, se era Y ou Y linha, meio que tanto faz. Né? Então, a medição que ele fizer lá é completamente relevante para a distribuição de probabilidade que a Marie vai obter quando ela medir, quando ela fizer a medição X do lado dela. Entendeu? Então, ela não tem como perceber, né, se ele fez Y ou Y linha. A probabilidade dela não muda. Né? Então, eu não sei se isso fica mais claro para o rapaz que tinha me perguntado. Né? Então, a questão toda é como que ela vai saber que alguma coisa aconteceu. Ela vai ter que repetir esses experimentos muitas e muitas vezes. Né? E aí, ela vai ver que na probabilidade, isso nunca vai aparecer. Tá bom? Ou ele, né? No caso. Tá bom, espero que isso tenha ficado mais claro. Então, isso que a gente escuta, né? Mede aqui instantaneamente, muda lá. Enfim, aí tem esse exemplo, né? Do 0,0 mais um 1. Né? Você mediu zero de um lado, isso colapsou em zero. Enfim, pode até ser, mas como é que você vai saber disso? Né? Então, acho que a mecânica quântica tem essa coisa que é muito operacional, que eu gosto muito de pensar operacionalmente. Né? Como é que você vai descobrir o que aconteceu numa rodada? Né? Acho que, por exemplo, o pessoal que é bohmiano, né, que gosta da interpretação de Bohm, eles realmente pensam dessa forma, né, que você mediu zero de um lado, o outro lado está em zero de fato. Mas a questão é como que você vai saber isso. E aí, como você tem que repetir isso várias vezes, hora vai dar zero, hora vai dar um, hora vai dar zero, vai dar um, a matriz de densidade, né, vai ser o estado maximamente mistura e qualquer coisa que você for medir não vai te falar sobre rodadas individuais. Bom, então, né, mesmo o pessoal da teoria de Bohm concorda que a mecânica quântica é não sinalizante. Tá bom? Ficou claro? Ah, apareceu uma pergunta aí. Isso seria equivalente a dizer que isso ainda não quebra a velocidade da informação. Está ainda abaixo da velocidade da luz. Obrigado, Leandro. Aqui, isso é uma outra coisa que eu também acho sempre meio confusa quando as pessoas falam, porque em nenhum momento aqui apareceu velocidade da luz, né? Não tem nada de velocidade da luz aqui. O que, enfim, seria, né, seria genial se dentro da mecânica quântica a gente conseguisse tirar alguma coisa que, né, um limite para a velocidade da luz. Então, algum limite que dependesse da velocidade da luz. Né? Aqui não tem isso, né? O que a gente está falando é uma coisa muito operacional. Né, de fazer medições de um lado, isso você pode perceber, ainda que instantaneamente, entendeu? Nem isso, nem instantaneamente você vai perceber, né? Porque você tem que ganhar as probabilidades. Então, eu acho que essa frase da velocidade da luz, eu acho que meio que tira o foco da coisa, na verdade, porque a velocidade da luz não aparece aqui. Né? Essa é uma das grandes questões do nosso milênio, né? Como juntar a mecânica quântica com a gravidade, né? Seria ótimo ter isso aqui, mas não tem, infelizmente. Tem outra pergunta. Sim. Muitas vezes eu vejo a questão da localidade associada com o realismo da teoria quântica. Como ela se relaciona? João, obrigado, mas quem vai responder isso vai ser o Rafael, na aula dele. Como eu estou aqui já com meia hora, cara, eu vou deixar isso para ele depois, tá bom? E é porque senão a gente não vai conseguir cobrir o que a gente tem que cobrir aqui hoje, e isso já está no programa para ser coberto, mas na aula do Rafael, daqui a duas aulas, tá bom? Olha, Marco, tem uma pergunta, ele pode falar? Ah, tá. Oi, me ouvem? Sim.
Eu só fiquei curioso sobre o que seria essa questão da decomposição do produto vetorial, por exemplo, no laboratório. Se eu preparar duas partículas correlacionadas, mas tu não sabe isso, e eu te entregar elas e perguntar, elas estão correlacionadas ou não, que experimento você faria para poder responder isso? Claro, isso vem assim um pouco da noção de partícula, até, né? Você vai ter duas partículas, né? O jeito de você correlacionar elas, você vai ter que interagir elas, né? Elas vão ter que, sei lá, pensa aí, sei lá, dois elétrons, né? Você traz eles meio pertinho, assim, eles interagem de algum jeito, né? Mas elétrons, vamos pensar, distinguíveis, né? Um tem, sei lá, um é vermelho, outro é azul, né? Então, tá, eles interagem, né? Cria um estado emaranhado, e aí você quer me perguntar, aí você me perguntou como é que eu vou saber se eles são correlacionados ou não, né? Então eu vou separar esses caras, né, em uma distância, onde a interação já não importa mais, né? Muito baixinha, né? E aí eu faço medições, entendeu? Medições, mas eu vou ter que olhar, acho que talvez seja essa a tua questão, eu vou ter que olhar rodada a rodada se tem correlações, né? Então quando eu estou fazendo essas operações aqui, por exemplo, ó, X, A, Y, B, eu estou olhando, a hora que eu pegar o meu caderno de laboratório, do laboratório A, do laboratório B, eu vou ter que olhar correlações rodada a rodada, né? Eu não vou simplesmente poder olhar o valor esperado sei lá, da medição do lado A e o valor esperado da medição do lado B. Eu vou ter que olhar rodada a rodada, né, para saber se isso teve correlação. E aí eu posso calcular o valor esperado de grandezas como essa que estão aí, né? Nota que isso aqui. Né? Então, como é que eu vou escrever isso? Talvez assim, ó. O traço de rho AB, né, A tensor B, isso, em geral, é diferente do traço de rho A vezes o traço de rho B, B. Então, é assim que eu vou verificar se tem correlação ou não, entendeu? Se não tem correlação, como a gente mostrou, essas coisas vão ser iguais. Mas se tem correlação, isso vai ser diferente. Experimentalmente, eu vou ter que fazer medições locais, mas eu vou ter que comparar, né, os resultados que eu tenho rodada a rodada para que eu possa calcular isso daqui, né? Esse lado direito, eu não preciso olhar rodada a rodada, né? Eu olho só o lado A, calculo o valor esperado da grandeza A, olho o lado B, calculo o valor esperado da grandeza B, mas esse daqui não. Né, o lado esquerdo eu vou ter que olhar rodada a rodada, né? A gente vai ter que juntar os cadernos de laboratório, né, da Maria do Aquara e olhar na rodada 1, né, na rodada 2 tal, e aí fazer a média comparando essas coisas, entendeu? Respondi? Marco, eu ia falar, tá? Ainda está Ah, sim, registrado. eu escrevi ali, era isso mesmo, obrigado. Ah, beleza. Beleza, então, Marco. Tem essas questões de tecnologia, né? Bom, então, olha só, falta meia hora, eu estou ferrado aqui, achei que fosse acabar rápido. Vamos começar a discussão sobre o que é o estado quântico, né? Mas assim, a gente vai começar, eu acho que é sempre uma boa coisa a fazer, né? Se você quer entender uma coisa nova, é olhar coisas semelhantes que existem no passado, né? Então, o que que é o estado clássico, né? Acho que eu deixei lá nas notinhas para quem leu, né? Para pensar sobre isso, né? Tem uma notinha de rodapé, né? Se não é rodapé, porque fica do lado, né? Mas enfim, tá lá para pensar o que que é o estado clássico, né? Na teoria clássica. Então, na teoria clássica, a gente usa, sei lá, o espaço de configuração, né? O espaço de fase, né? E os pontos, né, do espaço de fase vão ser associados ao estado puro, né? Então, se você sabe x e p muito bem do teu sistema, né? Esse vai ser um estado puro, né? Agora, se você não sabe muito bem, né, qual é o x e o p, você vai ter uma distribuição desses pontos, né? Então, essa distribuição de probabilidade vai ser o equivalente dos estados de mistura, né? Então, os pontos, né, deltas, né, no espaço de fase são estados puros e distribuições não deltas, né, vão ser os teus estados de misturas, né? E mais ainda, uma vez que o teu estado é conhecido, né? Então, por exemplo, no caso de um estado puro, né, que você sabe x e p exatamente, você pode calcular tudo, né, do teu sistema clássico.
né? Tudo que você precisa é XP, você calcula qualquer outra grandeza, né? Momento angular, enfim, o que você quiser, né? Calcula qualquer coisa. Falando de mecânica clássica, né? Sem, não estou entrando no eletromagnetismo. Então, a correlação, a correspondência é um pouco essa, né? Mas aqui a gente não tem superposição de estados puros, né? Ou você tem os estados puros, né, as deltinhas lá no espaço de fase, ou você tem misturas convexas, né, que são distribuições de probabilidade sobre o espaço de fase, que vão ser os seus estados de mistura. E mais ainda, né, as medições, em geral, não perturbam o sistema, né, então podem ser repetidas. Né, então, sei lá, você está num carro lá dirigindo, né, e não sei, né, a polícia rodoviária faz uma medição de velocidade, você, não, em geral, não percebe, né, né, você ganha um totozinho, né, oi, alguém mediu a velocidade, né? Bem mal. Você não percebe essas coisas, né? E se tira a foto para olhar a sua posição também, você não percebe, né? Então, você pode medir essas coisas sem perturbar o sistema. De fato, como você pode fazer essa medição sem perturbar o sistema, né? Você pode até repetir essa coisa muitas vezes, né? Imaginando, sei lá, o carro que está em velocidade constante, você pode ficar medindo, medindo, né? Ou você está mudando de velocidade mesmo, né? Você vai medindo, medindo, né? Não tem problema nenhum, né? Então, com essa intuição, fica parecendo, né, que você pode até clonar, né? Então eu posso pegar um outro carro e botar ele exatamente nas mesmas condições que o meu carro inicial estava, né? Eu posso tiro lá a foto do carro, meço a posição, meço a velocidade, eu pego um outro carro igualzinho, né, e boto ele com a mesma posição, a mesma velocidade. Nada me impede de fazer isso, né? Então, com essa intuição, teve um artigo que tentou clonar estados quânticos, né? Então, eu trago aqui de novo meus amigos, a Maria Ibaquara, né? E aí pego já o estado que o rapaz falou, né? O 00 mais 1 aqui, o sobre raiz de 2, só para normalizar. E se vocês notarem, esse estado, ele é exatamente igual aqui ao mais, menos, menos, né? Tem que tomar cuidado com essa notação, né? Mas o mais é o que está escrito aqui embaixo, né? É 0 mais 1 e o menos é o 0 menos 1, né? Sobre raiz de 2, normalizado. Então, você vê que se você faz o produto do mais com mais, e soma com menos, os que têm menos, né, se cancelam e você obtém exatamente esse estado 0, 0, mais 1 aqui, tá? Então, esses caras são exatamente equivalentes, tá bom? Aí supõe que a Maria quer, de novo, né, transmitir um bit de informação para o Baquara, só que agora o bit que ela quer transmitir é assim, ó, se ela mede Z ou mede X, né? Então, ela tem esses dois conjuntos de possíveis medições, Z e o X, né, que significam aqui são os autovetores da matriz de Pauli Z e os autovetores da matriz de Pauli X, né? Então, mas, enfim, se você não sabe quais são as matrizes de Pauli, não importa, são só esses autovetores aqui, né? Você pode pensar isso como POVM, mas nesse caso são até ortogonais, né? Então, ela pode medir ou um ou outro. E o que ela quer dizer para o Baquara é exatamente isso, qual que ela mediu, né? Então, vamos fazer aqui, ó, vou demonstrar que não tem como, né, nenhuma rodada só, né? Digamos que ela meça zero, né? Ela mediu Z aqui, ela mediu, e aí deu o resultado zero. Então, como falou lá o rapaz, projetou no zero aqui. Só que Baquara, digamos que ele possa fazer as mesmas medições, né? Digamos que ele mediu, escolheu o Z também, né? Então, se ele escolheu Z, ele certamente vai medir zero, né? Agora, se ele escolheu X, ele tem probabilidade meio de medir mais, probabilidade meio de medir menos, né? Mas ele vai ter um resultado, né? E ele, de fato, ele não vai nem saber qual é essa probabilidade, porque ele só está em uma rodada só, né? Então, só com isso, ele não consegue saber se ela mediu Z ou mediu X, certo? Então, isso aí acho que fica também, né, mais uma vez enfatizando que se ela fizer uma medição aqui, isso não vai ser visível para Baquara lá, tá bom? Só que, bom, o que a gente vai fazer, Baquara, como a gente sabe, significa um cara esperto, né? Então, digamos que ele tenha uma máquina, né, com essa intuição clássica, que consiga clonar, né, os estados que vão para ele, né? A parte, né, do sistema que vai para ele. Então, se ele aplica aqui, né, a parte que estava aqui com zero, agora ele tem N cópias do zero. É 0, 0, 0, 0, 0, 0, N vezes. Tá? E a parte do 1 aqui é 1, N vezes. Né? Então, a gente está supondo que isso é uma transformação unitária, linear, bonitinha. Né?
Agora, se ele aplicou no outro estado, que é a mesma coisa, né? Inicialmente, esses dois estados aqui a gente sabe que são iguais, né? Então, se ele aplicou, se ele, né, se a gente está olhando essa decomposição, ele teria mais n vezes e menos n vezes, né? Então, com isso, será que ele conseguiria perceber a diferença, né? Se a Marie mede z ou x? Então, vamos de novo, né? Ela mediu z, né? Nessa hora ela quis mandar o quis falar que ela mediu z e deu zero pro lado dela, né? Então, se ela mediu zero, então ele vai ter 0000000 n vezes, né? Agora, se ele mediu x, né? Ele vai ter 50% das vezes ele vai ter mais, né? E 50% das vezes ele vai ter zero, desculpa, né? E 50% das vezes ele vai ter 1, né? Então, pela probabilidade, agora como ele tem muitas cópias, pela probabilidade, ele vai conseguir de fato decidir se ela mandou, se ela mediu Z ou se ela mediu X, né? Claro que eu poderia fazer o exemplo com a base X, né? E seria exatamente a mesma coisa. Então, isso tem alguma coisa estranha, né? Fica parecendo que aí sim, né? Se ele tem uma transformação que me clona, né? Ela consegue mandar um bit de informação instantaneamente, né? Então, ela mede o Z ou X aqui, e ele lá, ele vai saber, pela estatística da medição dele, ele vai saber se ela mediu Z ou X. Isso, de fato, foi aí, o Rafael, não sei se ele já apareceu aí, mas isso, de fato, foi utilizado num artigo, né? Um pesquisador, cujo nome não me recordo agora, né? Ele propôs isso, né? Como um jeito de mandar informação de forma instantânea. E o parecerista, na época, foi o Asher Peres, que é um cara muito famoso na área de, né, fundamentos de mecânica quântica. Ele não encontrou qual era o problema, então ele falou assim, bom, olha, eu não estou encontrando o problema, eu vou aceitar o artigo, mas, enfim, alguma coisa está errada, né? Porque, enfim, você sabe que não, enfim, você acredita, né, sobre os nossos cânones da mecânica quântica, ou da, enfim, da física, né, que você não vai conseguir transmitir informação de forma instantânea. Bom, não demorou muito tempo, eu não sei quanto tempo, mas uma pessoa, né, duas pessoas, né, o Utrecht e o Zurek, que provaram que essa transformação de fato é impossível, né? Dentro da mecânica quântica, né, uma transformação, não existe uma transformação unitária que vai fazer isso. Alguém levantou a mão aí, né? Sim, pero mais desistiu. Foi Leandro, desistiu. Mas... desistiu, tá bom. Deve ter sido por engano, então. Tá bom? Então, o que eu vou fazer agora é mostrar que essa transformação não existe, tá bom? Isso é o teorema da não clonagem, né? Então, o que a gente vai mostrar é que não existe transformação unitária atuando, né, em duas cópias, né? Tal que para todo estado phi, né, do sistema, a gente vai ter essa transformação aqui, ó. Então, que você tem de entrada o estado phi, né? E aqui é um sistema que está tipo uma página em branco, né? Tipo, está no estado arbitrário zero. Mas seja lá qual ele for, no final eu vou ter que ter φφ, ou seja, eu tenho duas cópias do meu estado inicial, tá bom? Então, o que a gente vai mostrar é que isso é impossível, tá bom? De novo, né? Assumindo transformações unitárias aqui, linearidade, tudo isso, né? Então, a ideia da prova é meio que por contradição, né? Então, pega dois estados φφ, né? Então, essa máquina, que supostamente existe, se ela atua no φ zero, ela vai dar φφ, né? A construção. E se ela atua em ψ zero, ela vai dar ψψ, né? Agora, toma o produto escalar das duas linhas, né? Deixa eu ver como é que a gente está em tempo. Tenho 20 minutos. Eu acho que... Enfim, é uma conta que está lá nas notinhas, é realmente muito simples, né? Então, eu vou passar aqui meio rápido, talvez, não sei se vai ser tão fácil de seguir, mas eu pego o produto escalar dessa linha aqui com essa, né? Então, quando eu faço produto escalar, eu vou ter que, né, fazer o bra da primeira linha aqui, então vai ficar zero, vai ficar phi zero e o u dagger atuando, né? E a hora que eu multiplicar por essa linha daqui, o u dagger vai cancelar com u, né? Então, vai ficar o produto escalar entre phi e psi e o produto escalar entre zero e zero, né? Esse do lado esquerdo. Agora, do lado direito, eu vou ficar com φ, ψ,
né, um produto escalar entre FIPSI e FIPSI. Acho que até dá para acompanhar, né? Então, o que eu chego é esse resultado aqui, né? Só que 0, 0 vai ser 1, né? Então, a equação que eu tenho é essa daqui, né? Tipo, x é igual a x quadrado, né? Então, quais são as soluções dessa equação? Bom, são ora φ e ψ é igual a 1, mas aí eles são estados paralelos e, bom, aí são exatamente os mesmos estados, né? Então, eu não estou clonando nada, né? Assim, é um estado só, né? Ou esses caras são ortogonais, né? Então, se forem ortogonais, né, eu tenho uma solução possível. Mas em qualquer outro caso, né, se eu tenho dois estados que são distintos, né, eu não vou conseguir fazer a clonagem. Aí tem uma pergunta aqui do Leandro. Tem uma pergunta. Tecnicamente, o que foi feito ali não altera estaticamente o que ele vai ver. Logo, ele ainda teria a mesma probabilidade de receber 0,1, não? Leandro, eu acho que você está falando daqui. Fala aí, Leandro, acho mais fácil. Eu não sei de qual slide você está se referindo. Pode falar. É esse mesmo aí que você está, professor. Porque ali, né, o que... Esse não, né, o próximo, né, que tem N vezes... Isso, esse mesmo. Porque, tecnicamente, o que foi feito aí não altera estatisticamente, né? O que ele vai receber, a quantidade de mais e menos que ele vai ter continua a mesma. Então, tecnicamente, o que ele fez foi só, tipo, aumentar o conjunto, mas a distribuição desse conjunto continua a mesma. Então, tecnicamente, continua não, mas é uma forma aqui. Eu não sei se está certa de analisar. Eu não sei, também acho, não sei, me pareceu um pouco confuso. Olha só, o que eu estou fazendo aqui é assim, ó. Se ela mediu zero, né? Então ela vai projetar nesse, assim, você pode pensar, né, que o Bacuara vai ter essas N cópias do zero. Né? Então vai ser 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0. Agora, digamos que ela mediu X, e aí ela obteve o resultado mais, né? Aí ele vai ter mais, certo? Então, se ele for agora medir Z, né? No primeiro caso, onde ela obteve zero, ele, com probabilidade 1, ele vai ter 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, né? Então, sempre, em todas as cópias, ele vai ter sempre o mesmo resultado. Agora, no caso 2, se ela mediu X, né, ele vai ter mais, só que lembra que o mais é uma superposição de 0 com 1, né? Você tem probabilidade meio para cada um deles. Então, com probabilidade meio, ele vai medir 0, com probabilidade meio, ele vai medir 1. Como ele tem N cópias, ele vai conseguir perceber essa probabilidade, né? Então, ele vai conseguir distinguir entre o caso onde ela mediu Z e o caso onde ela mediu X. Entendeu? Ficou melhor assim? Sim. Perfeito. Tá ótimo, obrigado. Bom, então o que a gente provou aqui é que essa máquina não existe, né? Não é possível fazer clonagem, né? E as referências estão lá na notinha, né? E essa continha também, se você não acompanhou, essa continha também está lá. A clonagem só é possível no caso de estados que sejam ortogonais, né? Então, se você pensar, né, o elemento fundamental nessa demonstração foi a linearidade da mecânica quântica, de certa forma, né? A gente usou que a transformação, né, da U, né, é linear. E mais ainda, mas assim, se você parar para perceber, a evolução clássica também é linear no estado, né? Então, aqui é a equação de Liouville, né, no caso clássico, né? Então, a densidade, né, no espaço de fase, ela tem essa evolução aqui, né, que é o parênteses de Poisson da densidade com o Hamiltoniano, né? Que é exatamente a mesma equação no mundo quântico, né? Só que você tem que botar um IH cortado e trocar o parênteses de Poisson por um comutador, né? Então é tudo linear. Ou seja, existe um resultado similar para o caso clássico também, né? Então existe o teorema de não clonagem clássico também, né? Que aliás foi feito por esses pesquisadores aqui. Eu não sei o primeiro, mas os dois, né, são, pai e filho, inclusive, são argentinos, né? Então, nossos camaradas aqui da América Latina.
Né? Mas o que tem que ser percebido, né, é que, no caso clássico, os estados puros são todos ortogonais entre si. Né? Como você não tem superposição, né, qualquer ponto no espaço de fase, né, qualquer deltinha no espaço de fase, se você quiser pensar assim, é ortogonal a qualquer outra. Né? Então, por isso que no mundo clássico a gente clona coisas, por assim dizer, sem problema, porque a gente está sempre falando de estados puros, né, que são ortogonais entre si. Agora, no mundo quântico, nem todos os estados puros são ortogonais entre si. Tá certo? Então, isso levanta aí a bola, né, de que, enfim, tem aí essa diferença fundamental, né, do ponto da superposição, né, entre o caso clássico e o caso quântico. Né? Então, no caso clássico, o que não é clonável são distribuições estatísticas. Né? Então, se você tem uma distribuição estatística no espaço de fase, né, ali você também não consegue clonar. Só que isso, na verdade, vem de um resultado, né, que é de matemática, numa certa forma. Né? Então, mesmo que você tenha uma distribuição de probabilidades, né, de, sei lá, moeda, né, vamos pegar uma moeda, né, a probabilidade da cara ou coroa, né, não tem como você clonar essa distribuição de probabilidade. Né? Então, é isso que eu estou mostrando aqui. Né? Então, pensa uma moeda, né, que dá cara ou coroa, né, heads and tails, né, então cara e coroa. Né? A probabilidade da cara é P, então a probabilidade da coroa é 1 menos P. Né? Aí pensa uma outra moeda, né, aqui eu estou chamando de XY, uma outra moeda que sempre dá a cara. Né? Então, é o equivalente de eu ter uma moeda que está em branco, né, e eu quero escrever a distribuição de probabilidade dessa moeda aqui nessa outra, tá bom? Então, o que a gente tem é a distribuição de probabilidade inicial, né, eles são completamente correlacionados, então a probabilidade da HH é P, né, porque vai ser só esse aqui, né, ele acontece com probabilidade P, esse aqui é sempre H, então a probabilidade da HH é P. Agora, a probabilidade da cara e coroa vai ser zero, porque a probabilidade da segunda ser coroa é sempre zero, né, e a probabilidade da coroa para a primeira e cara para a segunda, é difícil trocar essas coisas, né? Vai ser 1 menos P, né? Que a segunda é sempre cara e a primeira é coroa com 1 menos P, e a probabilidade de ser coroa-coroa é zero, porque essa aqui nunca é coroa, né? Então, o que a gente quer, né, no final das contas, é essa distribuição de probabilidade aqui, né? A gente quer que isso aqui seja verdade. Né? Que a gente tenha a mesma distribuição de probabilidade para moeda X do que para Y. Só que, se você olhar, qual que é a distribuição de probabilidade conjunta que dá esse resultado local? Bom, é essa distribuição aqui. Né? Se agora você marginaliza em uma das moedas, né, você obtém exatamente a distribuição que você quer. Mas, para você fazer isso, você precisa dessa distribuição conjunta aqui, total. Né? E aí tem um P quadrado ali, né? Tem um P vezes 1 menos P, 1 menos P ao quadrado. Ou seja, não existe nenhuma transformação linear que me leve a uma distribuição de probabilidade na outra. Né? Então, isso está te falando que tem aí uma... Né, esse resultado da não clonagem, ele é importante para estados puros, na verdade. Né? Quando você fala de estados de mistura, já não faz muito mais sentido, porque, enfim, você já tem, de certa forma, uma não clonagem para distribuições de probabilidade. Né? Isso já é intrínseco. Né? Então, acho que o importante perceber no termo da não clonagem é que você tem estados puros que não são ortogonais. Né? E esses caras não podem ser clonados. Né? Bom, só para finalizar, deixar vocês com a pulga atrás da orelha, né? Isso pode, de certa forma, sugerir, né, uma interpretação mais epistêmica do estado, né? Ou seja, que o estado, na verdade, é um seu conhecimento sobre o sistema, né? Porque, se fosse uma coisa ontica, né, que fala, ou seja, que tem uma realidade associada, não tem, em princípio, muito motivo por que você não pode clonar, né? Como no caso clássico, né, onde você tem ali estados muito bem definidos que são ortogonais, né? Então, isso te sugere, talvez não muito fortemente, mas te sugere um pouquinho numa interpretação onde o estado é
o seu conhecimento sobre o sistema. Né? E eu vou parar aqui, porque nas outras aulas a gente vai sugerir em outra direção, né? Aí o Rafael vai te levar para um lado, vai te levar para o outro, né? Não sei se vocês leram esse livro, O Mundo de Sofia, né? Que cada capítulo, né, ela te convém, assim, ela é convencida, né, de sobre as ideias de um filósofo, né, e no capítulo seguinte faz, ah, não, mas bom, não era bem assim, né, aí te convence de outra coisa, aí outro capítulo, enfim, é sempre a mesma coisa, né, até o fim, né, a gente vai fazer mais ou menos a mesma coisa, né. Então eu termino aqui com a minha frasezinha do dia, né, que eu tento motivar minutos. Vocês aí, faltando 10 minutos, então aí se alguém tem mais perguntas e comentários, por favor. Por favor. Deixa eu voltar. Você levantar a mão e eu deixo falar. É, mais rápido. Outra vez, Luiz Neves. Oi, aí, Luiz. Oi. Oi, professor. Só para dizer que ficou bem claro assim, aquela sua resposta depois da construção que você fez aqui. Beleza. E além disso, queria perguntar uma outra coisa também. É que no texto lá tem uma nota de rodapé em que é dito que em alguns sistemas clássicos você também constrói o espaço de estados total fazendo um produto tensorial e tem estados adicionais como aqui e tal, tal, mas não tem nenhuma referência disso. Saber... Não tem referência, não? Não. Ah, tá. Bom, esse é muito legal, porque inclusive assim, o grande cara desses resultados é um brasileiro, que é o professor Antônio Zelacchetti Curi, da UF. Né? Então, o esquema é assim, você tem sistemas de, né, eletromagnéticos, né, luz, onde você tem o, sei lá, por exemplo, o momento angular orbital da luz é emaranhado com a polarização. Né? Então, para descrever isso, você usa realmente o produto tensorial entre essas grandezas, né, entre o momento angular orbital e a polarização. Só que tem um truque, não um truque, né, como é que fala isso? Tem um... Enfim, tem que ser tomado com cuidado, porque ali não tem nada a ver com não localidade, coisas do tipo, né? Porque as partículas, enfim, é uma partícula só. Então, são graus de liberdade de uma mesma partícula, entendeu? Então, é emaranhado no sistema, no, assim, formalmente falando, mas você não tem como separar, né? A Marie Bacuara não tem como separar o momento angular do fóton e levar para um lugar e o momento e a polarização do mesmo fóton levar para outro lugar, né? E fazer essas medições, né? Então... Não tem como fazer isso, entendeu? Então, o que existe classicamente é isso, de a mesma partícula poder ter graus de liberdade que, para você descrever, você tem que usar o produto tensorial. Mas, quando você fala de partículas distintas, aí, até onde eu sei, só mecânica quântica mesmo que tem isso. Entendeu? Você só usa o produto tensorial, produto tensorial nessa situação, né, de partículas distintas, e aí dá... emaranhamento, aí vai aparecer não localidade. Não faz o menor sentido de falar de não localidade quando, né, são graus de liberdade de uma mesma partícula, né? Sim. Porque eles estão no mesmo lugar, né? Então não faz sentido. Mas é interessante, assim, acho que isso foi importante para a gente entender melhor o emaranhamento, né? Então eu posso passar as referências, eu achei que tinha posto. Eu vou pôr, até por, né? O Zela é meu amigo, né? Tem que botar. Valeu. Ok, obrigado, professor. Valeu. Alguém mais? Ainda temos 7 minutos. Não. Levantem a mão, por favor, assim mais rápido. Aí, 2 participantes. Não, desculpa. Gustavo, pode ir? Eu queria se você pudesse dar uma revisada na... onde você evidenciou a diferença de partículas separáveis e não separáveis. Ah, tá. Bom, olha só. Estou falando de estados, né? Não estou falando de partículas, não. Estados separáveis ou estados não separáveis, né? Também chamados de emaranhados, né? Então, um estado é dito separável, né? Um estado... Eu te corrigi e vou falar a mesma coisa que você tinha dito. Então, um sistema de duas partículas, né, tem um estado que é separável se existir um estado muito bem definido para a partícula A e um estado muito bem definido para a partícula B. Tá certo? Então, tem um estado
produto, né? De tal forma que qualquer experimento que eu faça local, né, na partícula A e na partícula B, não vai ter correlação nenhuma. Tá bom? Agora, todos os outros casos, eu vou dizer que ele é emaranhado. Então, por exemplo, esse caso aqui, ó, esse menuzinho, faz com que eu não consiga escrever um estado só do lado A e um estado só do lado B, né? Você vê que eu tenho que fazer a superposição de duas possibilidades. Então, aqui eu tenho um estado do lado A, aqui eu tenho um estado do lado B, mas eu tenho essa superposição, né, com um outro estado do lado A e do lado B. Então, se eu precisar escrever essa superposição, se eu não tiver como escrever sem superposição, né, como nesse caso aqui, aí, superposição entre os dois lados, né? O estado é dito emaranhado, como nesse caso aqui. Não sei se ficou mais claro, confundi mais, na verdade. Foi aí? Não sei. Foi. Ficou mais claro, agora entendi. Valeu. Tinha mais, por favor? Luiz, eu não sei se você volta a perguntar, mas tá mal de novo. Luiz Neves. Tem um Diogo Duarte aí. Diogo, pode falar? Sim, tá me ouvindo? Sim. Então, professor, todo estado não local precisa ser emaranhado, mas nem todo estado emaranhado vai ser não local. O estado emaranhado que não local seria só esses casos de emaranhamento, por exemplo, igual você citou aí no caso do fóton, emaranhar polarização ou coisa assim? Não. Não, assim, você entrou num... É uma coisa bastante sutil, né? Mas é que acho que nem o Rafael vai tocar nisso, mas existem, de fato, estados emaranhados, e aí você pode pensar até em estados de duas partículas, né? Que não exibem não localidade, né? Ou seja, existe um modelo local que explica a distribuição de probabilidade, né? Esses são famosos estados de Werner, né? Mas não tem nada a ver com esse que o... no laboratório, esse que eu falei, não. Ali são estados, esses estados onde aparece esse tipo de sutileza, né, que é emaranhado, porém é não local, não local, né, são estados de mistura, né. Então, para todos os estados puros, que foi tudo que eu usei aqui, né, então emaranhamento e não localidade vai ser exatamente a mesma coisa, tá bom? Então, todo estado emaranhado puro vai apresentar alguma não localidade. Tá, em duas partes, assim. Eu ia perguntar, mas mesmo nem todo estado de mistura ainda vai ser um estado emaranhado local, né? Mesmo assim, mesmo dentro de um estado de mistura, eu ainda posso ter um estado emaranhado não local. Certo, isso. Não, existem estados de mistura emaranhados que são não locais também, né? Mas existem estados que são mistura emaranhados que não mostram não localidade, né? Mas só por causa de mistura. Então, tudo que eu falei aqui, essa sutileza não entra, né? Porque eu só defini emaranhamento para estados puros, né? Porque é tudo que Sim. eu preciso aqui. Para estados de mistura é um pouco mais complicado. A gente não vai falar sobre isso aqui nesse momento, não. Mas tá certo. Aí só aí que aparece essa sutileza que você comentou, tá bom? Uhum. Obrigado, professor. Valeu, Jô. Bom, faltam 2 minutos. Se alguém quiser uma pergunta rápida, por favor. Um minuto. Tem que ser mais rápido ainda. É que a gente descobriu que a sala se autodestrói medir 5. Então, se a gente cair... Bom, mas se ninguém tem mais pergunta, então, assim, eu de novo vou colocar os slides, né, dessa aula lá na nossa pasta, tá bom? E, se possível, leiam as notas para a próxima aula, o capítulo, enfim, eu não fui pelo capítulo 2 todo hoje, né, então vou acabar o capítulo 2 amanhã e pelo capítulo 3, né, que é curtinho, que é o do problema da medição, que, enfim, vou fazer um spoiler aqui, né? Desculpa, mas eu não vou resolver o problema da medição, né? Eu só vou tentar colocar ele bem e mostrar que algumas ditas soluções, de fato, não são.
Tá bom. Tem uma pergunta aí no question answer. Record. Estado de É, mistura. Gustavo, estados de mistura e puros é o mesmo estado separáveis e emaranhados? Não. Tem, não. Olha só. Estados puros são os vetorezinhos, né? São os catch, por assim dizer, né? Então, estados de mistura, eu vou ter que usar necessariamente matrizes e densidades para explicar. Então, peraí, deixa eu achar uma página aqui que tenha pouca coisa. Bom, essa aqui, por exemplo, né? Então, um estado mistura. Estado mistura pode ser, inclusive, de uma partícula só, né? Então, pensa uma máquina que me produz uma partícula, né? Com estado psi com probabilidade PI, né? Então, ela produz psi1 com probabilidade P1, psi2 com probabilidade P2, né? Então, isso é um estado mistura, né? Mas é um estado de uma partícula, ou seja, enfim, não tem correlação nenhuma, né? Não tem duas partículas correlacionadas. Então, uma coisa não tem nada a ver com a outra, né? Então, quando a gente está falando de emaranhamento, a gente tem que ter pelo menos 2 graus de liberdade, né? Para mostrar correlação, né? Lembra, emaranhamento é correlação. Então, um tipo de correlação, né? Entre partículas quânticas, né? Vamos ser preciso. Então, você precisa de ter pelo menos duas partes, né? Para falar de correlação. Então, medições de um lado vão estar correlacionadas com medições do outro lado. Entendeu? Então, tanto estados puros quanto mistura podem ser emaranhados ou separáveis. Eu só mostrei a definição de estados puros, né, emaranhados. Eu queria limpar isso. É, aí já estava no limite. Já estamos no limite, né? Olha só, vai cair meio de 5. A gente pode ir falando se cair, caiu, tá bom? Mas se você Vai. quer pedir a aluno, não sei. Ah, perfeito, ficou claro. Bom, se eu quiser despedir. Bom, então vou me despedir agora. E agradecer. Então a gente se vê amanhã, mas aí, se alguém quiser, né? Acho que saiu a pergunta, na verdade, né? Ah, essa era a pergunta. Era a mesma pessoa, Gustavo Pimenta. Não, sim, mas acho que foi só para dizer Bom, que estava bem, né? vamos lá, vamos ver se vai dar tempo. Vê aí, vai lá, Cara, Gustavo. Chuta aí, mas vamos olha ver. só, para Eu tenho um jeito fechar. muito fácil. Se a pergunta for difícil, eu já sei o que eu faço. Vai lá. O que eu entendi, então, não existe um estado de emaranhamento para uma única partícula. Ela pode estar num estado de mistura de diferentes autoestados dela mesma. Isso seria uma mistura. Mas o emaranhamento seriam de duas partículas, no caso. É, o emaranhamento quântico vai ser sempre entre duas partículas distintas, né? 2 graus de liberdade distintos. Agora, você falou aí do estado mistura, né? É uma, enfim, autoestado de si mesmo. Ah, entendi, porque você está olhando na base que diagonaliza a matriz de densidade, né? Pode ser, você pode pensar assim, mas não é necessário. Eu acho que confunde mais do que ajuda isso aí, né? Então, pensa como quaisquer dois estados, né? Você tem probabilidade P1 de produzir o estado Psi1, probabilidade P2 de produzir o estado Psi2. Eles nem precisam ser ortogonais, né? Então, não precisa ser autoestado dele mesmo, né? Pensa numa máquina que produz hora um, hora outro com probabilidade. Tá bom? E Legal. aí, o estado puro vai ser a mesma máquina se ela produzir exatamente sempre o mesmo estado. Com probabilidade 1, ela produz o estado psi 1. Olha, vai acabar o tempo, Sueli. Eu Acabou. acho que eu vou passar a tua pergunta para Fernando, tá? Eu acho melhor, tá? E ele Ah, te tá. responde depois. Eu vi Já aqui. copiei ela, tá? Tá bom. É, Então, enfim, porque tá já bom. eu já tenho já 1 minuto para acabar. Tá certo. Bom, Suzeli, a resposta rápida é sim, né? Então, partículas que são emaranhadas, elas têm que ter interagido no passado de algum jeito. Entendeu? Você tem que ter tido alguma interação no passado. Tá bom, acho que essa é a resposta rápida. E conforme fosse, se não for satisfatório para você, você lembra amanhã, tá bom? Bom, até amanhã, pessoal, tá? Até amanhã, pessoal. Muito obrigado por virem. Espero vocês Até amanhã. amanhã, Fernando. Até Obrigado. amanhã, Grécia. Muito obrigado pela ajuda aí. Vamos ver, eu quero ver que fecha assim. Vamos ver. Ah, é, a gente pode testar se vai realmente cair meio de 5. Vamos ficar aqui. É, exato. Vou te mandar por WhatsApp, tá? Tá bom. Eu sou um print screen. Não, mas enfim, acho que ela se satisfez com a resposta. Enfim, foi meio Ah, rápido então hoje. tá bom. Qualquer coisa ela Mas traz amanhã de novo. tem outra aí que igual te la voy a mandar, tá? Por el pin screen. Apareceu outra? Não. O quê? Não, não, não. Uma das primeiras perguntas.
Onde é que sobre está? la teoria funcional de densidade. Ah.